Invenção brasileira, Álamo. Come on, boy. Fly to Kihodo, come on, boy. Wala oze, sosa yuki gasu. Nossa! Olá, nobríssimos! Boa noite! Sejam todos muito bem-vindos. Nosso sargento Sandro já está na área, querido Marcos Leg Filho aí na área. Seja muito bem-vindo. Estamos aqui em mais uma edição do nosso Bate-Papo na Rede. Hoje é uma edição especial porque muita gente aí, saudosa, vai relembrar suas infâncias aí nas décadas de 80, de 90. Nós vamos entrevistar o Jaspion daqui a pouquinho. Fábio Praxedes, seja muito bem-vindo, assim como o querido Velho Baia, essa é a galera da época. Essa é a nona edição da quarta temporada. Ó, Jaspion já chegando aí, ó. Nossa querida Roseli Azevedo também na área. Essa é a nona edição da quarta temporada do nosso Bate-Papo na Rede, esse projeto iniciado em 2020 para compartilhar conteúdos de qualidade e apresentar pessoas, né, cujas histórias possam contribuir com vidas de outras pessoas. E hoje esse é o tema, né, do Bate-Papo na Rede, o nobríssimo Jaspion, que no transcorrer da conversa nós vamos vê-lo também na versão humana, né? Ele tem sido um exemplo no Pará, principalmente, né? E nós vamos conversar sobre isso aqui. Deixa eu já convidar o Jaspion para adentrar aqui a nossa live. O Jaspion sobre as ações do nobríssimo que está por trás da vestimenta do fantástico Jaspion. Ele que fez sucesso aí nas décadas de 80, né? Eu que nasci em dezembro de 80 e 90, né? No mundo inteiro. Super-herói japonês na luta contra o mal. E hoje ele está no Brasil lutando contra a evasão escolar. Como assim, Dantinhas? Fique aí que você vai saber. Eu já convidei aqui, mas ele não apareceu ainda. É o que, nobríssimo? Magaren está atrapalhando? É o Satangô? Está repreendido em nome de Jesus. Vamos ver aqui. Aí, não pode participar. Por quê, meu irmão? Está lutando contra quem? Hein? Deixa eu convidar de novo aqui. Para ver se dessa vez ele consegue chegar na live. Chama aí Alan Moto Space. Ah, ele aí. Eita, meu Deus do céu. Eu me arrepio. Não tem jeito, não. Eu me arrepio mesmo. Jaspion, cadê a sua voz? E aí, pessoal? Pronto, agora sim. Boa noite. Boa noite, nobríssimo, fantástico Jaspion. Me ouve bem? Ouvindo bem. Estão me escutando? Digam aí, galera, se vocês estão escutando o Jaspion bem, se minha voz está bem, se a musiquinha no fundo está atrapalhando alguma coisa. Eu quero deixar um fundo musical aqui do programa para a gente manter aí a nostalgia. Nobríssimo Jaspion, boa noite. Mais uma vez, obrigado por ter aceito aí o nosso convite para participar da nona edição da quarta temporada do Bate-Papo na Rede. Eu te conheci através do Rios, né, com ações assim que me surpreenderam. A gente é acostumado a ver o Jaspion atuando no Japão. E de repente eu encontro o Jaspion atuando no Pará,
né? E fazendo em funções de profissões comuns, né? Digamos assim. Porque o Jasper que a gente conhece, ele luta intergalaticamente, né? E a gente vai conhecer um pouquinho dessa história ao longo do programa de hoje, né? Eu queria que você inicialmente se apresentasse, né, aí ao pessoal como Jaspion. Daqui a pouquinho eu peço para você se apresentar na versão humana. E aí, pessoal, tudo certo? Boa noite. Obrigado pela oportunidade de estar aqui nessa noite, contar um pouco da história do Jaspion do Brasil e é uma oportunidade que eu tenho, né, de mostrar quem eu sou, mostrar o meu trabalho, o porquê devo estar fazendo essas atividades interna na escola e externamente, né? É, meu irmão, porque Jaspion, depois de muita luta, depois de muito risco de vida, né, resolveu passar por uma luta, de certa forma, não sei se ele vai me dizer aí se é mais tranquila ou se é mais agitada, mas é uma luta na sala de aula. Verdade. O que é mais complicado, deixa eu, aqui pessoal, tá, o Dan já disse aqui, boa noite, já que foi difícil derrotar o Satangões, estão perguntando aqui, qual foi o mais difícil, derrotar Satangões ou está sendo aí lidar com crianças nas escolas? Eu acho que lidar com crianças, porque são várias mentes ao mesmo tempo, né? Então, cada um tem um pensamento, uma personalidade, um jeito de ser diferente, né? O Satangões era uma coisa só, né? Era só ele, com a maldade dele, e agora não. Eu tenho várias crianças que eu tenho que lidar, né? Todos os dias, né? Não somente com as crianças, mas também tenho que lidar com os responsáveis, e os problemas que eles trazem para dentro de aula, cada um tem os seus problemas. Então, acredito que é muito maior a responsabilidade, né? Não acredito que o trabalho, mas a responsabilidade se tornou maior para o Jaspion. Um abraço aqui para o Daniel, que fez essa pergunta. Pádua também está aqui entrando aqui na live. Sejam todos muito bem-vindos. Clique no aviãozinho e compartilhe essa live para que outras pessoas tenham acesso a ela. Essa galera de 80, 90. Aldo Bezerra, vai já, Espion, dizendo também que você é o cara, meu irmão. Entre outros aqui, sou fã. Vai Teia, que foi o Spider-Man que falou. Vamos pegar Magaren, vamos lá, né? Nobríssimo, iniciando aqui a nossa conversa, cá entre nós. Já Espion teve um negocinho com o Ari, não teve não? Muita gente pergunta, né? Inclusive, eu estava vendo a reportagem da atriz que interpretou a Ari, e ela relatou que, na verdade, existia um sentimento, mas que nunca foi cultivado, nunca foi para frente, né? Era mais como se fosse uma amizade que quase que entrou num romance, mas não foi, pelo fato dela também ser um androide, né? Acredito que não foi adiante. Ia ser um relacionamento que ia dar choque, hein? É verdade. Tanto que ele já teve muito dor de cabeça com ela por conta disso, né? Bom, então já que você já me revelou aí que era só, digamos, talvez nem uma amizade colorida, né? Só uma amizade mesmo. Então já cai por terra aquela minha pergunta que eu queria fazer, né? Porque eu desconfiava levemente que Mia era aí uma filha de Jaspion com Ari. Era adotada, né? Isso aí, então adotado, a adoção entre amigos, né? Verdade. Marcelo tá dizendo aqui, ó, Jaspion vai ser lançado mesmo o filme que está sendo produzido. Tinha algumas coisas no YouTube, né, sobre esse filme, chegou a ser lançado um teaser, né, bem interessante. Você tem alguma informação sobre isso, Nobre? Recentemente, né, o dono da Sato Company, acredito que foi agora em julho, ele falou num evento que o filme realmente iria sair. Acredito que, se não sair agora, talvez não ano que vem, mas a partir de 2025, acredito que sim, né? Mas está tudo certo para ser lançado, né? Para ser produzido aqui no Brasil, né?
Que maravilha, que maravilha. E eu espero que saia esse filme e que não seja igual como fizeram com o Cavaleiro do Zodíaco, velho. Porque eu não sei o que, eu não consigo entender a cabeça dessas pessoas de modificar tanto algumas obras que foram tão maravilhosas, tão perfeitas, com trilhas sonoras maravilhosas. Com certeza. E Cavaleiro do Zodíaco tinha uma trilha sonora maravilhosa. Já... E eles lançaram recentemente Cavaleiro do Zodíaco com uma... desvirtuando muita coisa, com a trilha sonora que não é a mesma e acabaram realmente perdendo a grande oportunidade, né, meu irmão? Verdade. E isso acaba afastando o público, né? O público nostálgico que viveu aquela época. Então isso acaba tirando alegria, o ânimo, né? A pessoa acaba se afastando. E há muitas críticas também, né? Por conta disso. Por exemplo, o filme do Jasper. Todo mundo quer ver a armadura original, o personagem, né? No caso, o Dino, sem modificações, pode ter uma alteração ou outra, né? Porque nós estamos em outra época, mas que não perca a sua essência, né? Verdade. Deixa eu pedir uma desculpa aqui, falar com o Mendonça, que se ele ainda estiver na live, ele falou aqui, comparar crianças com satangões é muito sem noção. Meu irmãozinho, me desculpe se você entendeu assim, se outras pessoas entenderam dessa forma. Eu não quis comparar de forma alguma crianças com satangões, não, viu? Deus me livre disso aí, né? Na verdade, eu quis comparar a luta do Jaspion, né? A luta do Jaspion contra o mal, né? Eu não sei se vou conseguir explicar, mas a luta do Jaspion no, naquele tempo com a luta atual, né, que é a luta contra a evasão escolar. Então, assim, desculpa aí se eu permitir que você interpretasse mal, mas não estou comparando criança com satanás, não. Deus é mais, crianças são anjos de Deus, são luzes, são luzes. É, cadê aqui? Marcelo, eu acho que é o meu Marcelo, não sei, mas dizendo aqui Jaspion, que não é o do lançamento do Jaspion. É, vamos ver aqui. O José Valdo disse o seguinte: como faço para comprar essa roupa? Muita gente já perguntou. Inclusive, eu tenho marcado os profissionais que têm feito a armadura. No caso, eu não faço armadura. Faço alguns acessórios pequenos, né? Alguns recortes, alguns ajustes, mas eu não sou o profissional, o artista, o artesão, enfim. Eu sempre procuro deixar as marcações, o Instagram, do caso deles, dos profissionais, no caso, quem produziu o capacete, quem produziu a armadura, algum outro acessório, eu sempre estou marcando aqui no Instagram, né? Então, eu vou fazer uma postagem específica, né, sobre isso, né? Marcando o profissional que produziu os meus capacetes, não só o do Jasper, os outros, e... O xodó, né? De todo mundo, a armadura do Jaspion, né? É, uma das coisas que me chamou muito a atenção foi isso, porque assim, a gente vê muita gente, não sei como é a expressão que normalmente, né, os cosplays usam, né? Não sei se é vestida, né, com as armaduras dos heróis. Sim. E assim, o que me chamou muito a atenção é a perfeição. Que às vezes a gente vê a pessoa vestida com armadura que não parece ser real, né? Parece ser realmente uma pessoa vestida. E você, meu irmão, a gente te encontra na rua, né? E a gente vai. Porra, encontrei o Jacho ali, ó. Tava ali indo comprar o pão. Porque é muito perfeita. Qual é o material dessa armadura? Né? Como foi que você descobriu essa armadura? Esse capacete aqui, quem produziu foi o cosmaker Luciano de BH, de Belo Horizonte. Por sinal, um excelente profissional. Ele produziu o meu capacete e outros capacetes que eu tenho também. E esse capacete, ele é feito em fibra de vidro, né? Material bem resistente, semelhante ao material feito capacete de moto, né? Onde que eu posso enxergar e por aqui eu posso respirar, aqui por baixo eu posso respirar. E essa armadura já não foi o Luciano que fez, já foi um amigo aqui de Belém do Pará, o Rodrigo, conhecido como o Soldier, né, aqui no Instagram. Então, ele produziu conforme os detalhes que eu pedi, né? Ela foi feita na impressão 3D, revestida com fibra também, por dentro, para dar mais resistência. E recentemente eu pedi para fazer uma atualização na pintura, e pedi para um amigo também aqui de Belém do Pará, o Raílson também, que é um excelente cosmaker, fazer uma pintura, uma nova pintura, né? Revitalizar a pintura. Então ele fez alguns ajustes para mim, a fim de que eu
eu pudesse chegar hoje como eu estou, né? Um pouco parecido com o Jaspion, né? Não estou 100%. Parecido que, rapaz? Muito parecido. Pelo menos pelo vídeo, né? Talvez pessoalmente tenha, a gente consiga ver alguns detalhes. No vídeo eu também percebi alguns detalhes, nas presilhas e tal, mas é muito parecido. É Roselito Santos perguntando: esse Jaspion fala japonês? Só o arigatô. Arigato, sayonara. Sayonara. Sueldo, boa noite. Jaspion, sou de Campina Grande. Tá Paraíba aí, ó. Oh, ótimo, legal. E Rosê também. Jaspion tá chique, fazendo live. É, rapaz, eu vi ele na semana passada com o nosso tchaco, né? Tchucu-tchucu. É. E aí eu disse, pô, eu vou ter que convidar. É. Alan está dizendo aqui, parabéns, sou seu fã. É, Ezequiel, dói quando coloca o capacete? Não. O capacete ele é acolchoado por dentro, tem uma estrutura acolchoada por dentro. Maravilha. E outra pergunta aqui do Doni Lima: é muito quente dentro da armadura do Jaspion? É, um pouco. Inclusive, eu até brinco com, com meus alunos, eu digo que tem ar-condicionado atrás, para poder resistir ao calor, né? Mas quando eu estou num ambiente refrigerado, eu não sinto nada, né? Porque a armadura em si, ela tem abertura em cima, embaixo, então faz calor, com certeza, mas é suportável. JC Leon, Jaspion sempre atencioso, J. Marcelino, boa noite, Jaspion. É, boa noite. José Valdo, vai lá em Brasília e tira uma petezada de lá. É, viu? É, viu? O cara botando política na conversa. Verdade. Daniel, já estava difícil procurar o pássaro dourado do que aguentar uma sala de aula com as crianças. Faz parte. Quando a gente ama o que a gente gosta, se torna maravilhoso. Exato. Marcelo, e o filme Jaspion que está sendo feito no Brasil, será que ainda vai ser lançado? Já respondeu. Flávia, é incrível as novas gerações conhecerem o Jaspion. Verdade, minha querida. Nós tivemos infância, viu? Essa galera de hoje não está tendo, não. Edson Aparecido, Jaspion, você já achou as 5 crianças e o Pássaro Dourado? Você perdeu algum episódio já. Aí, meu irmão? Com certeza. O Emerson tá perguntando aqui. Você encontrou várias crianças, né? É o Emerson crianças, Santos. E o gigante guerreiro Dylon tá onde? Ficou lá no Planeta Edinho, junto com a Ari e a Mia. Deixa ela lá, né? Paulo Henrique, te amo, Jaspion. É, Januário Caratzio, o Caratzio. O cara. Tem gente que cantava O Cara Fugiu. É verdade. Fernando Farias, esta armadura você comprou? Sim, comprei. Daniel Fernandes, Jaspion, muito top. Éder Vieira, diz que o pior filme do mundo é o Cavaleiro Zodíaco. Pô, irmão, eu não concordo. Ah, o filme sim. A série em desenho foi excelente, uma das melhores, só perde para o Jaspion. Mas o filme terrível, gente. Pelo amor de Deus, que pô, uma ofensa para todos nós. Spider de Anápolis. Isso aí, não pode flopar o filme como fizeram com o Cavaleiro Zodíaco. Exatamente, meu irmão. Verdade. Aldo Bezerra. Exato. Aldo Bezerra, era bom fazer um filme com o nosso Jaspion brasileiro. Concordo plenamente. É, Marcelo, pelo que está no trailer, vai ser sensacional. Pelo que o trailer mostra, parece realmente que vai ser muito bom. Charles Ivo, meu querido irmão lá da Igreja Presbiteriana da Liberdade, se Satangôs entrar aí, é com decisão, cara. Meu irmão, vamos orar. Satangôs e Magari não podem entrar na conexão, porque ela não pode cair. Felipe, Jaspion, poderia enviar um abraço para meu filho Pedro, que está vendo a live? Manda aí. Como é o nome do seu filho Pedro, Felipe? Diga aí, rapaz. Mas fale aí, Jaspion. É Pedro, filho dele? Pedro, Felipe. Ah, tá aqui, filho Pedro, porque eu não vi, não. Filho Pedro, diga aí, filho Pedro dele aí. Um abraço para o Pedro,
Pronto, avante Pedro. Hugo Rodrigues, outra obra que sofreu com isso foi Kamen Rider Black Sun, que não teve Verdade. nada do nosso saudoso Kamen Rider Black. Rapaz, outra série maravilhosa, Black Kamen Rider, Kamen Rider Black, e Verdade. realmente não fizeram com dignamente. Ficou muito melancólico, assim, sabe? Fugiu um pouco da essência, né? Porque ultimamente as séries assim, japonesas puxam muito para esse lado, assim, meio melancolia, assim, e acho que fugiu da essência, né? Do Kamen Rider, Verdade. assim. Ó, rapaz, o Alex Torres tá com uma pergunta curiosa aqui, né? Tá perguntando se peidar na armadura o cheiro sobe pro capacete. Não sobe. É para baixo. O Alex Torres, obrigado aí. Você tá falando de onde, rapaz? Pra tá se preocupando com o peido dos outros. Gostei, gostei. Space Infotechnology, Jax Peon, é top, top das galáxias, meu irmão. Hugo, manda um salve para a galera do Acre. Manda aí, Jax Peon. Um grande salve, um grande abraço para os meus amigos lá do Acre. Pronto. Flávia pergunta, como surgiu a ideia de se vestir de Jaspion? Na verdade, a ideia do Jaspion, ela não está tão tarde assim. Sempre gostei do Jaspion, mas surgiu há 3 anos atrás. Né? Antes, acredito que foi antes da pandemia, em 2020. Acredito que foi em 2020. Eu adquiri primeiramente o capacete, né, como um hobby. E eu disse, por que não ter armadura? Então comecei a caçar um cosmake e encontrei aqui o Rodrigo aqui de Belém mesmo, pertinho aqui de mim, e se disponibilizou a fazer para mim, né? Então esse processo para me chegar até onde eu estou hoje, acredito que durou cerca de 3 anos, né? Ainda está durando porque agora o Jastro vai passar por uma atualização, né? Brevemente vocês vão ver o sensor erótico que acendendo, maravilha. Alguns LEDs acendendo aqui no rosto, porque o Jasper ele precisa, né, do sensor erótico, senão ele não consegue enxergar através da parede, através de bombas, enfim. Que maravilha! E aí, quando atualizar, a gente vai ter que fazer uma outra live que eu quero ver, rapaz. Você aqui acendendo tudo aí. O Aldo Bezerra diz aqui, ó, quanto foi para fazer essa armadura? Olha, é bem relativo, eu sempre falo para as pessoas que o valor é relativo porque cada um tem um biotipo, né? Uma estrutura. Então, o cosmake ele tem que avaliar a pessoa, né? O tamanho, não sei, o capacete é um só, né? Um valor só, né? Tanto que o Luciano que fez esse aqui, se eu não me engano, esse capacete aqui foi, acredito que foi R$ 800 que eu gastei na época. Só o capacete. Só o capacete. Né? E a armadura, com tudo que eu venho gastando hoje, já gastei mais de 3 mil. Investimento, né? Fora investimento. As atualizações que a gente vai fazendo por fora, né? Mas para o que você já proporcionou, independente do retorno financeiro que porventura você tenha, mas já valeu muito a pena, viu? Já, pelo que eu tenho acompanhando na sua página. É o sorriso das crianças, vale mais do que qualquer valor monetário, né, Jasper? Verdade. Tanto que as pessoas perguntam, né, se eu ganho dinheiro, se eu fiz evento. Tanto que eu não ganhei nada ainda financeiramente falando, porque como eu sou professor de manhã e à tarde, e eu não tenho tempo para estar fazendo eventos como eu gostaria, né, para estar ganhando. Até porque não foi com essa ideia financeira, não teve esse cunho financeiro, foi mais uma realização pessoal minha, mas sempre surgem convites, né, para que a gente possa estar fazendo algum evento particular, algum evento pago, mas até o momento eu não tive a oportunidade, né, o tempo necessário para isso. Hansed 18 disse aqui, a la madre um Power Ranger. Não sei se ele está confundido com Power Ranger, mas não é Power Ranger não, não. É o Jaspion, viu? Gigante... Alguns confundem com a série americana, né? VR Troopers, sempre me chamam de VR Troopers. Mas ah, sim, o VR Trooper.
Porque Power Rangers nada a ver, e assim, me desculpe aí a galera que gosta do Power Rangers, mas esse não me pegou não, viu? Eu assisti praticamente todos os japoneses, Kamen Rider, Sharivan, cadê? Machine Man, essa galera toda, mas o americano, pelo amor de Deus, gente. Mais respeito quem gosta, porque é o pessoal mais novo, né? O Jailson mandou aí, cadê o quê? Manda um abraço para o bar do Charlie. O Charles. Isso, do Charlie. Tem aqui escrito Charlie, né? Charlie, não é Charlie. Um abraço para o bar do Charlie. A galera deve estar lá, né? Tomando um agora e assistindo a live. Verdade. Valberg Silva, boa noite. Você tem contato com Marcelo Robocop? Olha, eu conheço assim pelo Instagram, mas nunca tive contato com ele. Cadê o Jailson aqui, Gigante Guerreiro Dailon? Teve outra pergunta aqui, lendário, alguém dizendo aqui. Lendário mesmo, rapaz. É um privilégio estar aqui com o Jaspion. Como Jaspion, né? Para você, qual foi a sua luta mais emblemática ou complicada? O que é que você considera a luta mais complicada do Jaspion? Olha, teve várias lutas complicadas, mas eu separei aqui duas lutas, né? Que foi com o Gila, ele era tipo um pistoleiro lá no episódio, acredito que episódio 20, quem quiser assistir depois. Ele era como se fosse um mariachi mexicano, então ele fez uma análise dos golpes do Jaspion. Tanto que foi muito difícil vencer ele e atrair o Jaspion para dentro de uma caverna. Ele teve todos os recursos para vencer o Jaspion ali, só que o monstro não deixou. O monstro que estava ali, que era a própria caverna, se não me engano, não deixou ele terminar a luta. Então, acredito que o monstro ou ele morreu ali com a explosão da caverna. Acredito que foi o único personagem que o Jaspion não derrotou, mas teria condições de ser derrotado pelo esse inimigo, que era o inimigo Gila, né? Lá no episódio 20. E também teve um outro inimigo que bem parecido assim com Gila, que também analisava o Jaspion, que era o Aigan, que ele também era tipo um androide. Ele começou a analisar tanto o Jaspion quanto o Dailan. O que foi que ele fez? Ele entrou numa luta, né, com o Dailan. Quem quiser assistir depois, acredito que é episódio 28, ele entrou numa luta com o Dailan e ele perdeu de propósito, só para analisar o Dailan. Tanto que o Dailan destruiu ele. Depois eles reconstruíram o Aiga, o monstro Aiga, e nessa construção, ele analisou todos os golpes do Dailan e derrotou o Dailan. Tanto que o Jaspion teve que sair do campo de batalha, que o Jaspion percebeu que ele ia ser derrotado, né? Ele saiu do campo de batalha e depois ele retornou novamente, porque ele sabia que ele tinha que voltar para a luta. Mas aí ele usou o sensor ótico e percebeu que o Aiga, né? O Aiga Man, que estava dentro do monstro Aiga, era que fazia tudinho. Então ele disse: não, eu tenho que derrotar o Aigaman, porque ele já estudou tanto os meus golpes quanto o do Dailan. Então, quando ele derrotou o Aigaman, ele derrotou o monstro também. Foi muito difícil também esse episódio aí para o Jaspion. Maravilha. E ainda bem, velho, que não teve nenhum episódio que o Jaspion morresse, né? Até porque Mas se teve um que acontecesse ele isso, você perdeu os poderes, né? perdesse poder. Mas se acontecesse, você não tava aqui hoje. Porque, rapaz, eu lembro fortemente dos episódios da morte de Giban. Sim, foi muito Que épico essa daí. cena maravilhosa e triste ao mesmo tempo, viu? Até eu sofri. Sofreu aquela cena. E eu não sei se Kamen Rider também teve uma situação parecida. Sim, Rapaz, também. foi. Triste, triste, mas marcaram, né, a infância. O Dave. Mas teve a ressurreição, que é maravilhosa, né? Como a gente
lembra a história de Cristo, né? Jesus morreu, mas no terceiro dia ressuscitou. Então, a morte é Verdade. triste, causa aquela dor, mas a ressurreição causa aquela vibração total. É, Davidson diz o seguinte: chamar Jasper de Power Ranger é a maior ofensa. Eu concordo plenamente. Power Ranger, pelo amor de Deus, rapaz. Não bate nem em Changeman e Flashman. É, Lucas dando boa noite. Pessoal, seja muito bem-vindos todos que estão aqui ao vivo. Você que está assistindo gravado, você que é do futuro, que vai assistir amanhã gravado também. É, boa noite, seja bem-vindo. Carrasco, ô Jaspion, manda um abraço para mim, que sou do Maranhão. Admiro muito sua humildade, de cara trabalhador, de colocar a mão na massa. Manda aí um abraço para o Carrasco Nobríssimo. Um grande abraço, Carrasco, para todo mundo aí do Maranhão, de São Luís, Imperatriz. Recentemente eu estive lá em São Luís e foi muito bom, as pessoas me receberam muito bem. Gostei, foi ótimo. Um abraço. Maravilha. Magari, ó, deixa o Magari quieto, porque pra Verdade. internet não cair, rapaz, pelo amor de Deus. Magari, né? Peraí. Aqui. Olha aí. Você Ó, o não Magari foi. aí, ó. Estão conseguindo Olha ver? aí. O bem e o mal aí, lado a lado. Verdade. A pergunta aqui do Léo Designer: quando vai ter o desafio do Jaspion com o Magaren? Em breve, a gente está trabalhando em cima ainda da. Planejando, né? Em cima da armadura, né? Aqui já temos a primeira, né? Que é o capacete, mas nós estamos trabalhando em cima, procurando saber quem possa fazer. A armadura, né? Assim, talvez o próprio Rodrigo, já comentei com ele algumas vezes, ele poderia fazer também a armadura do Magaren, né? Para mim. Parabéns, viu, para o Rodrigo e para quem trabalha com essa construção de armaduras, porque é sensacional, sensacional mesmo. É, Daniel perguntando: quem ganha a luta, Jaspion ou Spilvan? Olha, difícil, né? Porque são. Metal Heroes diferentes, mas tem lutas bem parecidas, né? O mesmo tipo de combate, as mesmas coreografias. Então, fica difícil saber. Talvez o Spilvan, porque ele tem uma armadura mais moderna, né? Uma É lança, isso, rapaz. né? Confia no seu potencial. Ô, Confio. gente, é humildade. Você é um cara humilde, mas pera aí. Mas eu entendi a lógica. É, Aldo Bezerra: o melhor episódio é quando o Jaspion mata Magaren. Rapaz, eu também gostei muito do episódio da luta ali Duas do vezes, Jaspion com o né? Satangois. Duas É, vezes. duas vezes. É, pois é. Vamos lá. Douglas Pinelli: conhece, como é, o Adrei do Circo do Jaspion? Ele vende material licenciado do Jaspion. Você conhece? Conheço o Adrei? Adriel, né? Adriel. Adriel? Adriel, conheço. Eu sigo ele aqui no Pronto. Instagram. É, Flávia, tem algum próximo evento de cosplay que você vai estar presente? Quero foto. Eu também já tinha essa pergunta aqui na manga para saber quando é que você vem em Salvador. Agora, recentemente, que eu lembre, não vai ter nenhum, né? A não ser os que eu faço pela rua aí, quase todo final de semana. Que eu lembre, não. Mas providencie, meu irmão. Chegar em algum evento de cosplay, teve até um recente. Vem para Salvador, pai, pelo amor de Deus. Custódio, Jaspion, cadê o Dylion? Chama ele aí. Tchucão até me convidou para ir para Salvador. Eu disse, olha, na hora. Olha aí, pronto. Vamos acompanhar. É, Charles Ivo: sim, essa luta foi top. Verdade, meu irmão. É, Laurenti Borges. Ah, eu Laurenti conheço. Borges. Minha aluna. A sua aluna, olha aí. Fala para o Jorge, para ele mandar um abraço para o Laurinho. Ah, um abraço para o Laurinho, né? É o sobrinho dela. É, Rodrigo, para vocês, qual o diferencial que fez o Jaspion ser tão mais amado no Brasil que em outros Tokusatsu? Eu acho assim, talvez pelo fato do o Jasper ter muita referência cristã, né? Eu acredito que talvez isso também chamou muita atenção
né? O próprio Daylon, né, que significa leão, teve o pássaro dourado, que tem toda aquela analogia à questão ao Espírito Santo, né? Então, eu acho que... E também tem a questão da Bíblia, né? A Bíblia Galáctica. Então, pelo fato também, acho que do Brasil ser um país cristão, isso também teve um peso muito forte, né? Essa referência toda cristã do próprio Jasper, né? E ele precisa das crianças, a humildade dele de todo o tempo estar ali com as crianças, assim como também Jesus estava todo o tempo com as crianças, né? Então, acho que essa referência também atraiu muita gente a gostar do Jasper aqui no Brasil. É interessante essa sua... Eu não tinha pensado nisso ainda, não. Agora, ao meu ver também, o que contribuiu bastante foi a qualidade da armadura do Jasper, porque naquele tempo, né, estavam chegando esses heróis ainda. Então, assim, você via muita coisa assim, meio complicado até para criança, né? Entender, né? Muito feia, muito... E o Jasper veio realmente com uma armadura fantástica, muito linda. É, e com a trilha... todo o tempo, né? Tava com criança ali, então acho que isso também... Isso. A trilha sonora também, eu acho que atrai muito, né? Como a Verdade. trilha sonora do Cavaleiro do Zodíaco é marcante Verdade. demais, é muito linda. Até hoje eu fico ouvindo só a trilha, só as músicas, assim, As lutas, é as emocionante. E aí as a músicas, própria a trilha sonora do transformação Jasper é muito boa. dele, né? A É, a trilha própria sonora do Jasper é muito boa, transformação. isso. Muito, muito, muito legal. O Daniel disse aqui que a luta difícil foi contra o Zampa. É, realmente. Custódio, Falou tudo. Custódio 1869, Jaspion, quanto tempo demorou para fazer a armadura? Como eu falei, né? Demorou cerca de. Não demorou tanto assim. A armadura ficou pronta em média, acho que acredito que em 6, 7 meses. Não sei, foi no período da pandemia, né? Mas para chegar a esse estágio final aqui. 3 anos, né? O Ezequiel pergunta: aonde posso ver? Deu vontade de assistir Jaspion agora. Onde é que tá passando? Além do YouTube, né? Tem no Prime também, né? No Prime Prime, Video? Do da no Amazon? Prime Video Ah, legal. tem o Jackson lá, Massa, mas massa. dublado mesmo a gente só encontra em alguns sites pela própria internet, né? Porque agora não tem mais os episódios dublados no YouTube, como tinha Ah, na antigamente. Prime tem na voz original, é isso? É isso, só legendado. Legendado. Edivaldo, muito bom relembrar o Jaspion. Meu sonho de infância sendo realizado, entrevista com o Japão. Quem é que tá falando aqui? Renan Araújo. Meu irmão, é um sonho de infância, certo? Eu me tornei jornalista para entrevistar o Jaspion, então eu não podia perder essa oportunidade. Ezequiel Silva, professor Jaspion, um abraço. Murilo também, boa noite. Deixa eu ver aqui se tem mais alguma pergunta. Oi, Jaspion, chama o Dylion. Chamar o Dylion, como surgiu? Não entendi muito bem a pergunta, não, mas ele quer saber como foi que surgiu chamar o Dylion. Porque tem algumas brechas, né, na série do Jaspion, porque da onde surgiu o Dylan, né? O Dylan, ele foi construído pelo Edin, né, o profeta Edin, que também era cientista. Ele construiu o Dylan e construiu a armadura do Jaspion, né? Então, muitas coisas tem uma brecha. Quando ele se transformou a primeira vez, como foi o processo da construção do Dylion, da armadura, da própria Anri, né? Essas brechas assim a série não conta, né? Que tem que contar no filme. Tem que Verdade. começar do zero no filme. Roselito Jaspion, você é amigo do Jiraya? Ninja Jiraya. É outro Metal Hero, né? Um tipo, na verdade, é um tipo de ninja ele, né? Não sei se seria Agora, também nessa categoria, né? é uma coisa que eu acho legal também quando acontece essas coisas dessas séries de juntar, né? Verdade. Outros heróis na mesma situação, você está naquela situação de dificuldade, aparecer os outros, é fantástico. Recentemente Sullivan. o Jasper apareceu, né? No filme do Gavan, mas Exato, do Gavan. ele não apareceu
assim fisicamente, quando ele utilizou a espada do Jaspion, a espada de um laser. Foi arrepiante. Magari, né? Ele apareceu no fundo lá. Foi arrepiante, eu vi. É, Namagiderai, disse o Sullivan. Como descrever o dia que o gigante guerreiro Dylion pegou uma virose e faltou ao serviço? É difícil, né? Porque acontece muito isso, né? O que aconteceu quando ele perdeu, né? O monstro Boga, né? Sugou a energia dele lá no episódio 26. Aí a gente vê, ele tirou a energia do Jaspion. O tempo que o Jaspion teve que se retirar da batalha, porque foi o primeiro monstro, né, que tirou a energia do Dylion, né? Tanto do Dylion quanto do Jaspion, porque a armadura do Jaspion depende do Dylion para ser carregada, né? E naquele episódio ali, o Jaspion teve que se retirar para fazer a manutenção, porque o robô, ele ficou avariado, né? Devido ele ter sugado, devido à luta, né? Então, quando ele voltou para a batalha, o Jaspion já estava quase morrendo, porque o monstro já estava derrotando ali o Jaspion. Tanto que, quando ele voltou para a batalha novamente, ele conseguiu tirar o monstro de cima do Jaspion, recarregar a energia do Jaspion e destruir o monstro, né? Em seguida, ainda destruiu um dos irmãos Gazami, né, que controlava o monstro ali. Verdade. Sara Beatriz, deu até vontade de ver o Jaspion agora. Vai lá assistir. É, Murilo, precisa dar um cosplay líder no Lula, rapaz. É, o Will Silva, Jaspion, por onde anda o Black Kamen Rider? Verdade. Golpe, e o seu golpe louva a Deus. O Black Kamen Rider. Eu até postei aqui recentemente que eu estou com esse projeto, né? Inclusive um amigo também tá com um projeto de fazer o Kamen Rider para mim. Ele já iniciou. Maravilha. O capacete e iniciou o busto também. Quem sabe em breve nós teremos aí o Kamen Rider. Maravilha. Em breve eu vou entrevistar o Kamen Rider, minha gente. É, Renan, Jaspion, manda um abraço para minha mãe Marli. Um abraço para a dona Marli, a mãe do Renan. Aproveite, mande um abraço para minha mãe também, dona Dilma Dantas, né? Que quando eu assistia ficava às vezes preocupada, porque quando falava do Satangoso, ela repreendia em nome de Jesus. Então, manda aí. Um abraço, dona Dilma. Olha aí o seu filho aí, o Dantas. Olha aí. Charles, professor Jaspion é uma inspiração de trabalho e dedicação. Manda um abraço para o pessoal aqui do sul de Chapecó, Santa Catarina. Um abraço para o pessoal aí de Chapecó, Santa Catarina. Quem sabe um dia o Jaspion possa fazer uma visita aí com o Dylion, né? Com certeza. Calanga, meu filho ama o Jaspion. É interessante, né, ver que a sua aparição suscitou aí que crianças que talvez não conhecessem, como até na entrevista que você fez para a TV Liberal, né, uma criança disse que não conhecia antes de você chegar na sala de aula. E hoje estão conhecendo o Jaspion, né? Verdade. Assim, eles não conheciam. Depois disso, eu levei alguns episódios para a sala de aula, né? As crianças gostaram, mas os adultos gostaram mais ainda, né? Porque os adultos claro. 30, 40, 50 anos, esses que gostaram mais ainda. Deison, minha série preferida de criança na TV Manchete. Ah, saudosa TV Manchete. Daniel, e o mundo de Satangois. Quase morre, o Jaspion tenta chamar o Dylion e ele não aparece. Exatamente, rapaz, que onda. Otto Rodrigues, Jaspion fez parte da minha infância. Nobríssimo, por que que a motocicleta voadora do Jaspion se chamava Alan? E não é Alan, né? E que não tem nada a ver, né, com o original. Eu tava fazendo algumas pesquisas, né, e na verdade a Alan Motospace, né, que se chamava, se chama, né, Lobo Espacial, ou Lobo de Ferro, né? Então, eu percebi que algumas coisas foram suavizadas para o português, né? Foram interpretadas para o português para ficar uma coisa mais, vamos dizer assim, fácil, agradável, né? Agradável ao ouvido, né? Fácil para as crianças. Porque no original
Ao mesmo, eu estava observando que é Lobo de Ferro Espacial. É, Lobo de Ferro não ia ficar combinando, não. Alan Moto Space ficou muito melhor. É, o Danilo, Dr. Danilo, disse aqui, Jaspion, você pegava a Anri? Eu já fiz essa pergunta, ela é gata mesmo, viu? Foi uma das minhas paixões da minha infância. Desculpe aí, Jaspion, mas, meu irmão... Era irmã. Era irmã do Jaspion. Se ela é irmã do Jaspion, na época eu queria ser cunhada do Jaspion. Olha, coincidentemente eu ia falar sobre isso agora. O Suleiman falou, Berebecan Catabanda, que querá? Finalmente, o que significava isso? O Jaspion sabe? Mas eu não sei. Eu sei que por causa dessa palavra o Jaspion perdeu os poderes dele, né? Tem um episódio lá que por conta disso, né, que ela jogou um feitiço, uma maldição, não sei. Ela conseguiu tirar a essência do Jaspion, né, a alma do Jaspion, e colocar dentro de uma garrafa, né? Tudo por conta dessa palavra. E eu até hoje eu não sei o que significa, né, essa palavra. Meu Deus é Berebecan Catabanda. Deixa ela pra lá. O Deison disse aqui, gosto muito do episódio Jaspion versus Zampa. É muita gente falando do episódio Jaspion versus Zampa. Não é Sampa não, viu? O Jaspion não destruiu o São Paulo, não. É Zampa. É Renacha. Deve ser Renata Renacha. Já matei muita aula para assistir o Jaspion. É, minha filha, eu lembro muito bem que na época eu saía correndo, torcia para que não tivesse o último horário. É, teve um período que passava, acho que era 10 para as 12 ou 10 para as 11 na Manchete. E aí eu tinha que sair voando da escola para poder chegar a tempo de assistir. E assim, uma das vantagens da infância atual, né, porque antigamente a gente tinha que assistir esses programas, porque depois a gente não tinha como assistir de novo, né, quando passava, ou só quando reprisava novamente. Ou então a gente tinha que assistir o programa infantil todo, assistir Xuxa, assistir outros programas aí, todo para poder assistir o que a gente queria. Verdade. Hoje a geração atual não, né? A geração atual colocou na internet, assistiu, acabou. Com certeza. E assiste a hora que quer, né? E com muitas opções agora, na nossa época não tinha tantas opções como tem hoje, né? Não cria aquele... Talvez não cria aquele sentimento nostálgico como a gente tem, né? Charles Procópio. Saudade do tempo que o Jaspion lutava contra Satangões. É, meu irmão, Jaspion luta contra a evasão escolar, meu irmão. Luta verdade. Muito mais importante. Aldinei, sou fã do seu trabalho, curto todos os seus vídeos. Jaspion fez verdade. Parte da minha infância, da minha também, meu irmão, da nossa. Farley, Alan Moto Space. Eu tenho até vontade que ela apareça por aqui sem te chamar, rapaz. Que moto bacana. Vamos ver aqui, a galera tá chegando. Qual o problema, Jaspion, de Magaren? Por que ele tinha tanta raiva? Por que ele tinha tanta raiva? Acho que ele Sim. tinha... Acho que não foi sei mordido se por um cão raivoso, por um morcego, foi? Só pode, porque sempre eu tava atrapalhando os planos dele. Ele queria transformar o mundo, né, no planeta dos monstros, né? E, na verdade, o planeta Terra é dos seres humanos, né? Oh, minha digníssima esposa e produtora do Jornalizando, Gleice Janiora, mandou uma mensagem aqui dizendo: Jaspion, me diz onde comprar essa armadura que eu vou dar de presente de aniversário ao meu marido, porque é o sonho. Depois que eu conheci você, passou a ser meu sonho mesmo. Um dos meus sonhos é ter essa armadura. Então, pode manter contato com o Jaspion, certo? Me dá de presente. Faça uma surpresa, já esqueci, não sei de nada. Faça uma surpresa, me dê essa armadura no meu aniversário. Nazaré Silvana chegando aqui. Nobríssimos, neste instante entrou aqui, pediu para participar o Fabrício, agora o Gugu de Catingueira. Eu não sei se foi por engano, que às vezes aparece, né? A pessoa pedindo para participar da live. Eu não sei se foi por engano ou se é algum herói que quer participar junto, como teve aquela live, né? Do eu esqueço o nome, é Tchutchuca. Como é? Tchutchucão. Tchutchucão. É o Carlos. Pronto, o Carlos. Então, assim, depois que eu, né, ter esse plá com o Jaspion, depois que ele tirar a máscara para a gente falar com o Marcos, né, mais sobre o trabalho dele, aí eu vou abrir lá ele essa oportunidade
para, se tiver algum herói fantasiado aí que queira entrar com a gente para conversar com o Jaspion, eu vou abrir essa oportunidade na live. Por enquanto, vamos conversar aqui com o Jaspion. Flávio, a luta. Flávia, a luta de Jaspion e a bruxa Kyuza. É, minha filha, foi terrível aquela luta. Verdade. Dragon Ball na área tem na. Chokyroll. O que é Chokyroll? Crockyroll. Crunchyroll. Você sabe? Não sei. Deve ser alguma plataforma que onde ele está dizendo aqui que deve ter os episódios do Jaspion. Ah, Então, quem pode quiser, ser, pode anote aí, ser. ó. É Crunchyroll. É Jaspion. Ó, tem um Jaspion aqui, um outro Jaspion aqui, ó. Jaspion 1986. Deu mesmo vontade de assistir uns episódios agora. Depois da live, viu? Fique aí para depois. Se uma galerinha sair aqui para assistir, fique aí. Jaspion Nobríssimo, qual seria o principal inimigo do Jaspion no Brasil nos tempos atuais? No caso do Jaspion atual, eu acho que é a evasão escolar, o analfabetismo, né? Então, acho que é um dos principais inimigos hoje, porque eu acredito que a base de qualquer sociedade, para ela que ela possa prosperar, evoluir, é a educação, sem sombra de dúvida. Então, acredito que para o nosso Brasil, né, os nossos estados, cidades, enfim, acredito para que a gente possa derrotar o inimigo, a base seria a educação, o conhecimento. Maravilha. Doutor Danilo pergunta novamente aqui, Jaspion, você pegava Ari, era gata, hein? Era irmã de Jaspion. Jaspion disse aqui essa revelação. Ela era irmã do Jaspion. Irmã de fio, né? Não era nem irmã de sangue, é irmã de fio. Que tem outra pergunta aqui da Flávia. Meu marido há muitos anos se vestiu do Homem de Ferro. Ele fez os mecanismos de luz da fantasia. Olha aí. Legal. Será que foi alguma fantasia com a Digníssima? Kohab Beleza. Um grande abraço do repórter Beleza ao vivo. É Olha um aí. amigo que pede para mandar um abraço para ele, o repórter Beleza. Um grande abraço, irmão. Um abraço para o repórter Beleza. Estou devendo esse abraço para ele. Pronto, o Machou Miranha, quero participar, sou o Homem-Aranha do Brasil. Pronto, irmãozinho, fique aí. Daqui a pouquinho, quando o Jaspion, depois que eu terminar a conversa com ele sem a máscara, o capacete, eu vou pedir para ele colocar novamente o capacete e nós vamos conversar com outras pessoas. Então, fique aí, na hora que ele. O que o Dea deixa, você manda aí o convite e a gente te aceita. Vamos ver aqui se tem mais alguma pergunta, que eu vou pedir para o Jaspion tirar o capacete um pouquinho, porque deve estar calor para caramba lá. E a gente vai conversar com o Marcos. Vamos ver aqui se tem mais alguma pergunta. Subindo, é muita gente entrando, gente. Obrigado aí pela participação de todos. Galera boa da melhor qualidade. Top demais, disse o Alessandro. Chegou mais uma pergunta aqui. Vocês sabiam que o Jaspion vai ter o filme? Já sabíamos, já comentamos sobre isso. Pronto, pode se destransformar e vira o Vou fazer o print. Marcos. É o contrário agora aí. Pronto. Agora são exatamente 19 horas e 54 minutos. Essa é a nona edição da quarta temporada do Bate-Papo na Rede. Bem-vindo, Marcos, a este encontro, meu irmãozinho. Eu agradeço a oportunidade, porque é um espaço que a gente tem para poder mostrar quem é a pessoa por trás do personagem, né? E às vezes a gente não conhece, então é uma oportunidade que a gente tem para mostrar quem é a pessoa, né? Por trás do personagem aqui. Então eu sou o Marcos, né? Como o pessoal me conhece, Professor Marcos ou Professor Aranha, Jasper, enfim. E eu fico Até porque. lisonjeado pela oportunidade.
O lisonjeiro é todo nosso. Cadê o carro do Jasper? Tem aquele carro também, né? É. Coisa boa, pai, que os faróis saíam assim do Verdade. casulo. É, você, inclusive, na sua. O Ivo colocando aqui, cadê o carro? Foi o Ivo que perguntou, meu irmão Ivo, Charles Ivo. É, cadê o carro do Jasper? É, inclusive na página, né? Você é chamado de Aranha Ranja. Você começou a se fantasiar de Homem-Aranha, não é isso? Verdade, comecei como Aranha, eu até falei na reportagem para algumas pessoas, começou há mais ou menos 5 anos atrás, lá na escola, estava fazendo, ia ter a festa da escola, então ia ser a fantasia, né? Então eu disse, eu vou procurar um herói, um personagem para que eu possa estar me fantasiando. Aí apareceu o Homem-Aranha, e fantasiei primeiramente do Homem-Aranha, as crianças gostaram muito. Isso repercutiu na escola, né, entre as crianças. Eu vou levar isso para a sala de aula, né? Eu perguntei para a diretora se eu poderia estar utilizando, então ela deu carta verde, né? Aí eu peguei e comecei a utilizar em sala de aula o personagem. Aí as crianças gostaram, né? Aí a partir daí surgiu o Rende Verde, né? O Power Rende Verde, como eu tenho aqui, surgiu outras variações do Homem-Aranha e por fim surgiu o Jaspion, né? E recentemente adquiri o Magaren e também eu estou com o projeto de, como eu falei para você, de ter o Black também, né? Quem sabe outros Massa. heróis também possam surgir aí. O Dinho Lindinho Top, né? Segundo o nome dele diz aqui. Não tira a máscara, professor. Deixa o capacete. É Daqui a pouco ele verdade, coloca fica no... melhor. Daqui a pouco ele coloca no... Fica Daqui a pouco ele coloca melhor novamente. o capacete. Imagine hoje em dia, ao invés de chamar o Uber, chamar Alan Mota Space. Verdade, meu irmão. É, Machou Miranha, admiro demais esse Jasper, meus parabéns. Fique aí, daqui a pouco você entra aí, Miranha. É, Corran de beleza, Jasper, um grande abraço. É, aqui eu já li. Nobríssimo, hoje, né, a luta do Jasper, ou melhor, do Marcos, é contra a evasão escolar, né? Ele é o professor de matemática de uma escola estadual do Pará. Fale um pouco dessa escola, que escola é essa? Qual foi a reação aí das crianças na primeira vez que se apareceu, né, como Jaspion, e como dar aula vestido com a armadura do Jaspion melhorou a qualidade do aprendizado? Na verdade, eu dou aula em duas escolas, uma pela manhã e à tarde, né? Então, quando eu levei o personagem, as crianças, elas achavam que ia ser um evento, né? Que eu ia fazer algum evento. Tanto que outras vezes que eu fui para a escola fantasiado, realmente era um evento. Mas quando eu levei no dia de aula, né, o personagem, eles estranharam. Então, quando eles perceberam que realmente eu estava ali para dar aula, eles ficaram mais focados, né? Porque a criança é normal a agitação, o barulho. Então, quando eles perceberam que o personagem estava ali para dar aula, ficaram mais focados. Aí eles perguntaram: realmente o senhor vai dar aula assim, professor fantasiado? Eu disse: vou. E para completar, eu não só vou dar aula fantasiado, como eu vou embora fantasiado. Eu fui pelas ruas, sempre como eu visto, né? Não de Jasper, mas outros personagens. Eu venho me embora da escola fantasiado, pego a minha bicicletinha, ponho a minha mochila na costa e venho me embora pela rua fantasiado de Homem-Aranha, de Power Rangers, aqueles personagens que eu possa estar andando de bicicleta, né? Então, a partir disso Então, aí, pode falar. a partir disso aí de eu estar pelas ruas, foi que surgiu a ideia de eu gravar alguns vídeos também, sem pretensão de ter visibilidade assim na internet, mas uma questão brincar, né, para mostrar para meus alunos. Eu não sabia que ia ter essa repercussão assim como teve o Jaspion, né? Porque o Jaspion, Pode só falar. concluindo, o Jaspion, ele apareceu assim, né? Muita gente pergunta por que o Jaspion apareceu, né? O Jaspion apareceu porque eu fui para um evento beneficente, onde a gente ia ali fazer tipo uma animação para pessoas carentes, moradores de rua, onde ia levar alimentos, né? E eu, quando acabou esse evento, eu fui para a rua, né? Aí eu fui para
para a avenida, né, para a BR, fazer sinal que estava pegando o ônibus. E a partir daí repercutiu. Eu não sabia que ia ter essa repercussão, porque eu fui com a intenção de fazer um evento social. E a partir daí o Jaspo teve essa popularidade, né? O Jaspo aqui no Pará e no Brasil, né? Que hoje ele é conhecido, né? No Brasil. Aí surgiu a ideia de mostrar também o que o Jaspo estaria fazendo, né? Hoje, como ele não está mais atuando na televisão, então eu quis mostrar o lado de trabalhador. E o Jaspo é uma pessoa comum, né? Uma pessoa que precisa se alimentar, que precisa trabalhar, que fica doente, que sorri, que chora. Então eu quis mostrar esse lado do trabalhador, né? Do trabalhador que move a nossa sociedade, né? Então, massa. Então surgiu essa ideia. O Charles Ivo está dizendo aqui, estava lembrando de quantos lugares altos pulei para me transformar no Jaspo. É, tinha essa coisa também, eu lembro da minha infância, pensei que era só comigo, pensei que era, eu tinha algum probleminha. É, eu lembro que na época eu morava em Cajazeiras, é um bairro aqui de Salvador, que naquela época, na frente do prédio onde eu morava, tinha tipo uma floresta, tinham várias árvores. Hoje já derrubaram tudo, já tem uma faculdade, já tem um bocado de coisa lá. Mas era, tinham várias árvores e eu subia bastante naquelas árvores para lutar contra o mal. na imaginação, como Jaspion, como Charivan, como Giban, lutava no mar contra as ondas do mal. A imaginação voava. Tiago Pinho. Mas o melhor de todos é o Jaspion, verdade, meu irmão, verdadeira. Deixa eu ver se tem mais alguma contribuição aqui. A Flávia, como está o desempenho dos alunos a partir do momento que você se fantasiou de Jaspion? Pergunta a Flávia. Olha, melhorou bastante, né? Principalmente a participação, porque às vezes, como a gente falou, a gente está lutando contra a evasão, né? E os nossos alunos, eles vieram da pandemia, né? Eles ficaram um bom tempo fora de sala de aula e trazer de novo, né? Reconquistar, né? Então, a gente tem que criar esse ambiente acolhedor, né? Trazer criar dinâmicas para que eles possam estar motivacionados. Tanto que eu coloco na minha página do Instagram que eu sou um professor nada convencional, ou seja, eu não sou um professor tradicional. Claro, tem um momento da gente ser sério, mas eu procuro sempre trazer uma linguagem acessível a eles, né? Saber que eles são crianças, que têm sentimentos, e é que nessa fase da vida que eles vão criar traumas, né? E também recordações positivas. Então, eu sempre procuro trazer boas lembranças para os meus alunos, tanto quando eu encontro alunos hoje do adolescentes do sétimo, do nono, primeiro, terceiro ano, até formados, alunos meus, e eles sempre falam, olha, professor, nunca esqueça a sua aula, nunca esqueça que o senhor brincava com a gente. Então, até alunos meus que encontrei recentemente, que hoje são professores também, que hoje já são colegas de profissão, né? Então, isso para nós não tem preço, né? Essa eu fase acho interessante. É, eu acho interessante também, porque eu acho mais difícil a gente achar algo de engraçado na matemática, né? A gente ouve muito professores com um perfil mais despojado, com musiquinha, com algumas situações na química, na física, na língua portuguesa, na história, mas matemática é uma matéria meio complicada, né, para muita gente. E aí você conseguiu descobrir, né, uma forma, né, de tornar a matemática mais prazerosa. É verdade, a gente sempre procura trazer de uma forma bem criativa, né? Eu sempre procuro trazer alguns joguinhos matemáticos, bingos, gincanas, né? Fazer uma coisa bem lúdica para que a linguagem matemática ela se torne acessível, como eu falei. Às vezes a pessoa, o adulto, porque ele tem trauma da matemática? Porque esse trauma foi gerado ali, nas séries iniciais, né? Todos os nossos traumas de adultos, hoje que nós temos os medos, né, começaram ali, enquanto criança, né? Então a gente procura criar esse ambiente favorável, né? Utilizar a imaginação, os recursos lúdicos, as brincadeiras, para que esse gosto
da matemática venha, né? E muitos gostam, né? Tanto que maravilha. Eu estava vendo recentemente em relação às outras disciplinas, em relação à nota, as notas mais altas está em matemática dos meus alunos. Maravilha. Né? Que maravilha. Lázaro Monteiro pediu para mandar um abraço para o Rio Grande do Sul. Um abraço, Lázaro. O Marchô Amiranha. Diga. Eu espero um dia poder visitar todo o Brasil, né, vestido de Jaspion. Muitas pessoas, como você falou, é bem parecido o personagem, mas eu estava até falando recentemente para um amigo, eu disse, ó, eu visto a fantasia, mas eu não visto só a fantasia, né? Eu visto o personagem, né? Eu tento trazer os trejeitos dele, né? A forma de andar, as articulações, de agir, né? Preciso melhorar mais, né? Mas eu sempre vestindo o personagem, né? Porque as pessoas, quando veem, possam ver não somente uma pessoa fantasiada, mas possam ver realmente o Jaspion está ali. E é o que acontece, rapaz. É impressionante. Você fez algum curso, alguma... Ou foi só assistindo mesmo a televisão? Porque é impressionante como a gente olha você vestido com a armadura e a gente vê o Jaspion nos gestos, na forma de andar. A gente vê o Jaspion mesmo, não só pela armadura. É porque um tempo atrás eu fiz aulas de karatê, né? Então acho que isso também ajudou um pouco eu ter essa, vamos dizer, um pouco mais parecido, né? O jeito de articular como o Jaspion, né? E também assistindo os episódios, né? Quase todo dia, sempre que eu posso, assisto alguns trechos na internet, no Prime, no YouTube, para que eu possa fazer alguma coisa diferente. As pessoas sempre dizem, por que tu não faz aquilo? Eu disse, tá bom, vou estudar, né? Porque a nossa função, a minha função é estudar. Massa. Estudar e ensinar. Você dá aulas não só de matemática, mas você dá aulas de cidadania, de solidariedade, de criatividade e de potencial, de faz com que as pessoas acreditem que elas podem fazer não só o trivial, né, mas que elas podem fazer muito além, né, muito mais. O Tiago Pinho disse, as sete crianças irradiadas e encontradas pela luz para derrotar o Satangôs. O Gilles Kahn, cuidado com Satangôs, ele tem o poder de transformar os monstros em criaturas incontroláveis. Eu conheço algumas criaturas incontroláveis, eu só espero que não seja obra de Satangôs. Só uma observação aí, que eu, como até falei também há tempo atrás, na verdade não são sete crianças, são cinco, né? Cinco. Crianças e mais o bebê, né? O bebê que ele encontrou, que estava dentro da terra, né? Na verdade são seis crianças, mas são cinco crianças irradiadas pela luz, mais o bebê. Talvez se fosse sete, junto com o Jaspion, né? Aí eu digo, entendeu? Que é uma criança que cresceu, né? Crianças. É verdade. Porque a gente vê que ele, o personagem, ele é como se fosse uma criança. Todo tempo ele está brincando, ele tem uma inocência. A gente vê a inocência dele. Tanto que quando as crianças, tem um episódio que as crianças começam a atacar, a agredir ele, ele não revida. Pelo contrário, ele sai de cena, né? Porque ele percebe que ali eles estão sendo manipulados, enganados, né? Então, o Jaspion traz esses valores pra gente também, que não ser vingativo, não revidar, mesmo que a pessoa esteja errada, né? Maravilha. Então, Miranha, meus parabéns por fazer esse trabalho lindo de dar a oportunidade das pessoas, dos artistas, se expressarem. Meu irmão, eu que agradeço a vocês pelo trabalho que vocês fazem. TH, aonde eu encontro essa roupa do Jaspion? Ele já falou aí. Danilo Souza, sucesso, irmão, parabéns, bom trabalho, um abraço aqui de nós em São Luís do Maranhão. Dudu, como andar pelas ruas vestido de Jaspion com esse calor? Verdade. Eu ando pelas ruas assim, mas eu sempre estou na sombra, né? Quando o negócio aperta, o calor aperta, eu sempre estou tirando o capacete. Porque aqui na nossa cidade, né, nós estamos na linha do Equador, né? Então aqui
é praticamente verão, é verão, né? O ano inteiro, né? O ano inteiro. Tanto que a gente está num período de calor agora. A gente saiu do mês de julho, mas continua quente, né? Quando chove é bem pouquinho agora, recentemente. É, o Ju Silva está perguntando quanto foi a armadura, né? Você falou que o capacete foi em torno de 800, só que depende também do tamanho, né, das pessoas, tem que fazer o orçamento, aspecto fixo, né? E tal. Verdade, depende dos acessórios também. Isso, já estou sempre... Não entendi, brincar mais. Gilles Khan, cuidado já, vi aqui... vamos ver se tem mais algum aqui. Vamos para as minhas perguntas. Eu estava vendo lá no... na matéria, né, que você fez para a TV O Liberal, e você fez uma analogia muito interessante que eu queria que você falasse aqui também, né, que você falou que o Jaspion, ele utilizava, né, mesmo com todo o poderio bélico que o Jaspion tinha para utilizar, não adiantaria, porque para realmente vencer o mal por completo, ele precisava do apoio das crianças, né? Certeza, verdade. É como eu. Explica, né? Um pouquinho sobre isso. Eu falei para eles que o Jaspion, eu expliquei até recentemente, essa semana eu estava explicando para meus alunos que o Jaspion, ele é um personagem que, apesar de ele ter todo esse poder, ele não consegue vencer, ele não conseguiria vencer o inimigo. Ele precisava das crianças, né, que eram iluminadas pela luz, juntamente com o bebê. Aí eu estava falando para eles assim mesmo: eu preciso de vocês. Sem vocês, eu não existiria como professor. Eu dependo de vocês. Eu estou aqui ensinando, né? Mas eu estou aqui também aprendendo com cada um de vocês individualmente, porque cada um tem a sua pergunta, cada um tem a sua dúvida, cada um tem a sua particularidade, seus problemas. Então, assim como o Jaspion precisa das crianças, eu também preciso de vocês para que a nossa nação possa crescer. E um dia, eu possa precisar de vocês também, um médico, um engenheiro, enfim. Outros heróis, né? Outros heróis aí que possa salvar a nossa nação. Policiais, né? Militares. Policiais militares, com certeza. Jogador Danilo Souza, jogador de futebol. Danilo Souza e Maria Souza, São Luís do Maranhão, aqui na escuta. Sejam todos muito bem-vindos. Além da luta pela educação, você também aproveita a visibilidade que o Jaspion te trouxe, né, para mostrar a grandiosidade de outras profissões, né? Muitas vezes são invisibilizadas, muitas vezes sofrem preconceito. Né? Queria que você falasse, né, sobre o significado e o objetivo dos vídeos. Você até comentou sobre isso, mas eu queria que você marcasse um pouco essa informação. Dos vídeos que você faz, né, vestido de Jaspion, né, e surpreendendo a todos, né, como merendeira, né, na cantina de uma escola, entregando a merenda. Eu achei fantástico esse vídeo, velho. Como merendeira, você de Jaspion vendendo pipoca, você de Jaspion... no caminhão de lixo, depois você desce, pega o lixo e coloca lá no caminhão. Jaspion como um trabalhador tentando pegar um ônibus. Aquela parte ali do Pará, ela lembra muito aqui a estação da Lapa, aqui em Salvador. Né? Aquela parte ali da estação é bem... tem aquela coisa estaiada, bem parecida. Você vendendo banana, você como padeiro. Fale um pouquinho como foi que surgiu essa ideia e qual é o seu objetivo, né? Você já comentou um pouco sobre isso. Na verdade, como eu até falo para os meus alunos, é para mostrar a realidade, né, do trabalhador comum, daqueles que realmente movem a nossa sociedade, que estão, na verdade, invisíveis, né, que estão ali, às vezes, para ajudar. Né. Eu até fiz um carroceiro, né, do carroceiro que, de vez em quando, sempre aparece nas nossas portas, né, para tirar o entulho, né, o bananeiro que aparece, né. Então, observando esses profissionais, eu percebi que realmente eles são importantes, né, porque de vez em quando eu preciso, você precisa desses profissionais, sem eles, né, então a gente quer mostrar, eu quis mostrar a importância desses profissionais, né, desses trabalhadores que estão aí todos os dias nas ruas, né, e até recentemente eu gravei talvez alguns até possam se chocar,
um vídeo que eu vou postar daqui uns dias. Não sei se todos vão gostar, mas sempre tem as críticas, né? Tem, tem os elogios e tem as críticas. Então, eu estou sempre aberto, né? O professor é assim. Não tem como, né? Quem se expõe nas redes tem que estar preparado para isso, né? Infelizmente, muitos, inclusive, não têm um preparo psicológico suficiente, se perdem. Mas quem se expõe nas redes tem também os haters, né? Chamados, que trazem as críticas, mas a gente precisa seguir em frente. A Flávia aqui, ó, professores que fazem a diferença como você. Parabéns pelo trabalho. Obrigado, Flávia. Minha noiva é professora, eu vejo como os alunos param ela na rua para dizer essas palavras, é gratificante, admiro muito ele e o amor que tem pelos alunos, que maravilha. Deixa eu ver aqui, você também tem feito algumas campanhas, né, Jaspion? Onde é Marcos, na verdade. Eu vi suas postagens numa campanha naquele período que estava em alta a questão da violência nas escolas e também para doação de sangue, né? É porque o que eu percebi é que não houve nenhuma mobilização, né? Eu não vi ninguém fazendo campanha. Por que não, né? Como eu estava com a armadura e estava disponível, eu peguei e fui para a rua. Aí eu chamei um amigo meu, eu peguei e fui para a rua, né? Fazer essa campanha pela paz, né? Mostrar que o Jaspion está também, não somente lutando pela educação, mas também pela paz, né? Pela paz nas escolas, né? Porque como eu estou nesse ambiente, eu quero que meus alunos vivam em paz, né? Então, a nossa luta também não é só pela educação, mas pela uma sociedade, né? Mais justa, mais igualitária, dando assistência àqueles que precisam, né? Aqueles que estão passando por algum problema, seja ele de natureza de saúde ou psicológica, emocional, familiar. Então, a gente sempre procura também estar nesses eventos assim, né? Levando também, como recentemente a gente estava divulgando, a campanha de doação de sangue. Todos os dias tem pessoas que precisam, né, do sangue, porque o sangue é vida, né? Verdade. Agora, ó, já respirou, coloca o capacete de novo. Eu vou mostrar aqui alguns personagens, né, que eu fiquei de mostrar. Mostra aí, muita gente tem curiosidade, né? Alguns que eu uso aqui. Uhum. Aqui, ó, o Ranger verde. Faz um tempinho que eu não uso ele. É o dos Power Rangers. Ah, agora sim, esse aqui é o Power Ranger, né? O Tommy, né? Como todos conhecem, o Ranger muito famoso entre os Power Rangers, né? O Ranger verde. E também quem confeccionou foi o Luciano, lá de Belo Horizonte, né? Excelente cosmético. Né? E também eu tenho esse outro aqui, não sei se todos conhecem, esse outro Power Ranger aqui, que eu ainda não estreiei ele vestido, mas em breve eu vou estar vestido, também é um Power Ranger, né? Power Ranger Lobo. Maravilha. O meu amigo Paulo talvez esteja assistindo a live aqui, ele conhece que ele vai fazer parceria comigo aqui, ele é o Ranger Vermelho dessa série. Aqui. E também tem outro Ranger aqui que talvez acho que vocês não conheçam, que também é o Tommy. O Tommy virou vários Power Rangers, né? Ele virou o verde, ele virou o branco, ele virou o preto, o vermelho. É mesmo? Talvez ele só não virou o Ranger azul, né? E o rosa, nem o amarelo, mas o preto, o verde. Ele virou, né? E assim, você falou que o capacete do Jaspion foi R$800. Cada um aí foi R$800? É, mais ou menos nessa faixa. É um grande investimento, viu, irmão? É porque eles são capacetes de fibra, né? Fibra de vidro, né? Deixa eu mostrar aqui, ó. O Jaspion aqui é um capacete de fibra. Então ele abre, vou mostrar aqui, ó. Para que vocês possam ver, ó. Tem um pra encaixar perfeitamente na parte do pescoço aqui, isso, né? Isso, para que não fique dançando na cabeça, né? Tem esse estufado aqui que o meu amigo Rodrigo, que é cosmaker aqui em Belém, colocou para mim, né? E tem essa abertura aqui. Tem aqui também essas presilhas aqui, ó.
esses grampos, como alguns dizem, né? Que é para prender o capacete aqui. É, eu reparei esses grampinhos aí nos vídeos. É. Em alguns deles. E aqui, como eu falei aqui, ó. Aqui superior à boca aqui, tem por onde eu respiro. Tem muita gente pergunta, mas você não respira, você não tem pânico? Eu disse, não, graças a Deus eu não tenho. Claustrofobia? Claustrofobia, isso, né? É verdade. Aqui, ó. Deu pra ver aqui os buraquinhos? Aham, uhum, sim. Ó, por aqui que eu respiro. Então é minimamente confortável, né? É. Tá maravilha. Agora pode se transformar. Pode. Vai ficar melhor, né? Vai ficar melhor. Olha, rapaz, que maravilha. Que maravilha. É, a Videoplay Show tá perguntando aqui. É, mas você mora onde, Jaspion? Olha, Jaspion, atualmente eu não estou morando dentro do Dial, eu estou morando aqui em Belém do Pará, na terra do açaí. É, na terra maravilhosa. Não conheço Belém do Pará ainda não, mas é um dos meus sonhos de consumo visitar Belém do Pará, viu? É uma das partes mais lindas do Nordeste. É, vamos correndo aqui para o final da nossa live, são 20 horas e 21 minutos. Daqui a pouquinho eu vou chamar aqui quem mandar aqui o convite para poder participar. Viu, Miranha? É, você tem feito, né, algumas participações aí como cosplay e muita gente que é mais antiga assim, não sabe ainda qual é o significado, o que é que realmente faz um cosplay. Explica aí pra gente, Jasper. Olha, o cosplay ele se veste do personagem que ele gosta de fazer, né? Ele procura trazer todas as características do personagem, né? Se vestir, né? Por mais que não esteja a fidelidade, mas ele procura trazer a essência do personagem. Ele procura se caracterizar, como no caso eu, se vestindo do Jasper, né? Eu procuro trazer a essência do Jasper, não somente no aspecto físico, mas também nos trejeitos, né? Uhum. É, Vini está perguntando aqui, já conseguiu contato com o ator que fez o Jaspion? Eu não, você conseguiu, Jasper? Curiosamente, hoje, eu tive contato ontem com um rapaz que mora lá no Japão, ele é acredito que seja descendente de japonês, e ele queria falar comigo, ele tá lá no Japão, e queria falar que comigo. Que maravilha! Ele disse que teve contato com o ator que fez o Jasper, né, o Kurosaki. Então, ele queria muito falar comigo, só que ontem eu não tive como conversar com ele sobre isso, mas na próxima oportunidade eu vou conversar com ele. Rapaz, vai ser antológico. Faça grave que vai ser antológico. Lá Japão, já estão me seguindo, né? Muitas pessoas que moram lá no Japão estão me seguindo e eu estou retribuindo, seguindo de volta, né? É, eu só não digo que vou querer entrevistar ele, porque entrevistar ele em japonês vai ser complicado. Ai, que maravilha essa live, viu, Jasper? Que maravilha. Já perguntaram aqui onde você mora, mora no Pará. É, Norina, tá perguntando. Boa noite a todos, o nome do bebê é Tarzan Galáctico. Isso. Nome esse que quem dá é o Jasper, logo após lutar e derrotar. Eu estou em Saitama Ken, Japão. Eu já estive na pedreira de Toen. Aqui próximo. Olha, mas tem gente do Japão aqui da live, que maravilha! Velho. Seja muito bem-vindo, nobríssimo. Deixa eu falar seu nome direito aqui. Norenagai Jefferson. Jefferson Norenaga. Pronto. Jefferson Norenaga. Seja bem-vindo à nossa live, viu, nobríssimo? Você já esteve no Japão, não, né, Jasper? O Marcos, na verdade. Um dia, quem sabe. É um sonho. Tem um cara que eu gosto muito, que ele canta, né, músicas. É o Ricardo, esqueci o sobrenome dele, se é Ricardo Castro, Ricardo alguma coisa. Ele canta fantasticamente. Ele, inclusive, já cantou.
ele já cantou, ele é brasileiro, e ele cantou, tem uma gravação dele que ele canta com o cantor original, né, das músicas da trilha do Jaspion. É sensacional. É, Coan, beleza, eu sou muito fã de você, sucesso sempre, professor Jaspion. Vamos seguindo aqui com as minhas considerações. É, na live lá que você fez com o Tchutchucan, né, Carlos Tchutchucan, que é aqui de Salvador, que é humorista e ator, né, entraram alguns heróis, né, como Homem de Ferro, meu irmão Valmar, Homem-Aranha, Tadafilado, né. Eu queria saber de você o seguinte: já tem alguma associação ou pensamento de criar uma associação com os melhores cosplays de heróis japoneses, né? Se tem algum grupo entre vocês que vocês se comunicam? Assim, especificamente não, nós temos um grupo aqui em Belém do Pará, que é o Nerd Show Pará, que reúne vários cosplay, um grupo de WhatsApp e também no Instagram, né? E também tem outros grupos paralelos a esse também que participam, né? Mas aqui existem vários grupos cosplay aqui no nosso estado, na nossa cidade, né? Que sempre quando tem um evento, estão reunidos ou numa casa social ou num evento cosplay, né? Certo. Jefferson Norenaga, direto do Japão, tá dizendo aqui: parabéns pela live, show de bola. Beleza, show de bola é sua participação aqui, meu irmão. André, Japão, nesse horário deve ser de dia, né? Então para você tá até mais fácil. Deve ser início da madrugada aí. Não, início da manhã, na verdade. Então para você tá de boa. É muito legal ter um professor Jaspion. É, vídeo, quem falou aqui foi o Coi, beleza. O vídeo play, você mora onde? Já respondeu, lá no Pará. Alba Matos, grande digital influencer daqui da Bahia, de Itabuna, policial militar, minha amiga querida. É, Mika Maker, abraço para o pessoal de Sucupaia do Sul. É, sejam todos muito bem-vindos. É, boa Mika, noite. Queria deixar um abraço aí para o Mika, que é cosmaker também. Sim. Ele está fazendo o meu capacete do Jaspion, né? Excelente cosmake. Quem quiser adquirir um capacete de qualidade, é só entrar em contato aí com o Mika Maker, né? Inclusive, ele está fazendo o capacete do Jaspion, o LED, né? Maravilha, vai ficar sensacional. O Jefferson está confirmando aqui: boa noite a todos, eu estou em Saitama Ken, no Japão. Maravilha, terra do sol nascente, que acabou de nascer por aí, né, na verdade. Gilson Bezerra, estou te ouvindo aqui em Curitiba. Maravilha, maravilha, galera, sejam todos muito bem-vindos. Para você que chegou agora, Gleice Jane Dantas é seu fã, se diverte com seus vídeos, isso é a mais pura realidade. São muito legais seus vídeos, meu irmão, parabéns. Então, a todos que estão... Quem entrou depois, né, nós já estamos aqui com uma hora e meia de live, você pode ver depois dessa live gravada aqui na página do Jornalizando. Eu vou colocar o Jaspion como colaborador, se ele quiser ele também vai colocar para ficar simultaneamente lá na página dele. E também vai para o YouTube, Jornalizando por Ednei Dantas. Então já acesse lá o YouTube e já se inscreva. Eu vou deixar aqui, vou abrir aqui a oportunidade para que o pessoal que é herói, que quer participar, entre. Ô Miranha, já mande o convite aí. E antes, deixa eu perguntar, você vem conseguindo estimular a educação na escola pública, ganhou visibilidade nas redes sociais, nos divertindo muito e proporcionando lembranças excelentes da nossa infância, né? O que mais você almeja, nobríssimo Marcos Jaspion? Olha, eu particularmente, eu já me realizei, né? Me realizei como cosplay, né? Mas a gente procura... Na verdade, eu queria mostrar isso para todo o Brasil, né? Para todas as pessoas, porque o Jaspion, ele não é só um personagem, ele não é só um meme que eu faço, mas ele traz também valores, porque a gente vê muitos memes no Instagram, no YouTube, que são coisas passageiras, né? Que não tem um cunho de cultivar valores, né? E eu espero que o Jaspion, né, possa alcançar mais pessoas, porque não tem só o cunho cômico, não tem só o professor ensinando, mas também de levar valores, né,
valores que as pessoas possam cultivar, que as pessoas possam agregar no seu dia a dia, né? Ensinar para os seus filhos, porque a nossa geração atual não conhece o Jaspion, né? Mas nós que nascemos nessa época, nos anos 80, 90, nós temos essa oportunidade de mostrar para essa geração esses valores. Verdade. É, o DJ Marcos Carvalho está dizendo aqui, deve ser DJ, que está DJ Marcos Carvalho. Tenho um vinil do Jaspion, rapaz, deve ser sensacional ele fazendo aquelas músicas eletrônicas com as músicas do Jaspion, viu? É, entrou aí, ó, o Miranha. Diga aí, Miranha. O Maio. Vai, tia! E aí, tudo bom? Fala, amigo, eu sou o Miranha. Tudo bom? Fala, Jaspion, meu amigo, tudo bem? E aí, tudo bom, Miranha? Boa noite, Miranha. Seja bem-vindo a essa live. Tô amando essa live. É o Maio. Você é o melhor entrevistador do Brasil, meu amigo. Ô, meu irmão, obrigado. É a modéstia do orador. Parabéns pela iniciativa. Esse trabalho é muito lindo. De dar oportunidade para as pessoas se expressarem, viu, os heróis. Maravilha. Obrigado, meu irmão. É um privilégio nosso ter vocês aqui. O trabalho que vocês fazem, um trabalho excelente, né? E nós que agradecemos aí por nos divertir, nos permitir, né, lembrar da nossa infância, né, divertir as crianças, trazer para as crianças um momento lúdico. Então, parabéns aí, Miranha, também pelo trabalho que você desenvolve, meu irmão. Obrigado, meu amigo. Alguém quer mandar boa noite para vocês aqui, ó. Eita, Miranha subiu ali, ó. Tá escalando a... Tá escalando a parede. Calma, Miranha, para não cair. O DJ, o Doutor Rogério, onde conseguiu a roupa do Jaspion? Original? É original? Aí, ó. Original? Não, não é original. Mandei fazer, né? Muita gente pergunta se a armadura é original. É bem parecida, né? É muito parecida, é sensacional, é impressionantemente parecida. Olha aqui, meu filho tá dando boa noite para vocês, ó, Miraninha. Oh. Finalmente nasceu. Olha, eu tô pensando que era uma criança aí. É o Miraninha. Tem outro, Peter Júnior. Aí, né, filho? Tá, boa noite, pessoal. Boa noite, pessoal, tudo bom? Olha que legal. Eu tô falando para eles aqui, ó. Estou ensinando eles e mostrando eles os desenhos do Jaspion, porque eles não conheciam. Eles estão amando seus desenhos, Jaspion. Eles são seus fãs. Vocês são fãs do Jaspion? Sim, papai. Aí, legal. Valeu, valeu. Nobríssimo Miranha, brigadão aí, querido, pela sua participação, viu? É, Deus continue abençoando muito. Vocês que não seguem ainda o Miranha, sigam aí, ele está aqui na live, certo? Então sigam o Miranha, curta esse trabalho maravilhoso. Meu irmão, parabéns, viu? Valeu aí pela participação. Tamo junto. Eu vou seguir todos de volta também, tá bom? Valeu, meu irmão. Tamo junto. Valeu, um abraço. Valeu, um abraço. Vamos seguindo aqui com nossa live. Temos mais um do Japão, rapaz. É o Daniel Japan. Daniel Japan. Salve aqui do Brian BR do Japão. Né? O Daniel Japan tá aqui na área também. Seja muito bem-vindo, meu irmão. Essa galera aí, massa. Flávia, seus números de seguidores aumentou bastante depois de... Deve ser depois de Jaspion, né? Responda aí. Porque a ideia, realmente, ela tocou num ponto importante, né? Porque quando eu iniciei com o Aranha, e depois veio os Power Rangers, e por fim veio o Jaspion, mas eu não achava que o Jaspion ia ter mais repercussão do que o Homem-Aranha ou os Power Rangers, pelo fato dele ser um personagem mais antigo, né? Mas pelo contrário, ele parece que ele absorveu mais a... No caso... O Jaspion voltou a surpreender, né? Que acharam também, não sabe, se surpreenderam com o sucesso que ele fez no Brasil e agora você se surpreende de novo com o Jaspion, né? É, realmente, ele teve mais visibilidade que os outros personagens, né? Tanto que, ultimamente, eu quase não faço vídeos ou fotos com os outros personagens que eu tenho, porque muitas pessoas pedem o Jaspion, né? Eu tenho postado lá no TikTok recentemente, né? E também alguns vídeos também no YouTube. Muita gente veio no meu Instagram perguntar, olha, professor, tem
a gente que está repostando seus vídeos lá no TikTok, não tem problema? Eu digo, não, pode, fiquem à vontade, porque eu não estou ganhando nada, gente, eu faço isso por amor, não estou ganhando nada financeiramente, não tenho nenhum retorno financeiro, não tenho nenhum tipo de parceria, então tudo que eu faço é por amor, é porque eu gosto realmente. Sempre a minha irmã, se ela estiver vendo a live, né, ela sempre pergunta, e aí, tu já está ganhando algum dinheiro? Eu sempre acho graça, não, não estou ganhando nada ainda. É sempre a pergunta que fazem, né? É, muita gente pergunta se eu estou ganhando algum dinheiro. Eu disse, não, não estou ganhando nada, porque se vocês analisarem meu Instagram, não tem parceria, não tem nada. Punho financeiro ainda, né? Tem a oportunidade, ainda. Sempre tem, né? Mas, na verdade, eu espero que um dia, quem sabe, né? Eu possa viajar pelo Brasil e levar o Jasper, né? Levar o imaginário novamente, essa nostalgia que o Jasper traz, né? Pra gente. Sensacional. Você falou referente aqui às pessoas pegarem seus vídeos e postarem nas suas redes sociais, né? Interessante assim, o que você falou, mas eu queria deixar um alerta também aqui para que faça como a gente fez no Jornalizando, né? Quando você chegou a curtir lá, né? Eu ainda não tinha esse contato contigo, mas quando eu vi alguns vídeos seus fantásticos, eu teve um que eu peguei, não teve jeito, eu tive que postar lá. Mas aí eu coloquei na legenda, vídeo original da página tal, vá lá conferir, né? Porque você é um produtor de conteúdo, né? Você tem um trabalho, né? Você tem um investimento nessa armadura, só o capacete foi R$800, imagina a armadura completa. Você já tem todo um sacrifício de vestir a armadura, de estar deslocando na cidade. Então, assim, calor, vamos valorizar, né, o produtor de conteúdo, o criador de conteúdo. Então, assim, você gostou, né, você quer divertir seus seguidores colocando esse conteúdo que outra pessoa produziu, então você pode baixar, né, mas coloque lá na legenda, pelo menos, ó, conteúdo original da página tal, né, para que as pessoas possam ir lá na página e conhecer também, se ele não seguir, ele já passar a seguir, né? E gosto também daqueles que, quando as pessoas não fazem isso, o pessoal marca logo lá no comentário. Olha, não sei quem que tá aí, o dedo duro, para que a pessoa já saiba que alguém está utilizando indevidamente o seu material. O Daily tá dizendo aqui, gosto demais quando ele faz vídeos trabalhando. O que eu mais gosto é quando ele vende banana na feira. Dilmar Coutinho está perguntando se você participa de aniversários. Olha, nunca participei. Sempre vem gente perguntar no meu privado, no meu direct, né, se eu estou fazendo algum evento. Assim, não faço pela falta de tempo, né? E quase eu não tenho. Pouco tempo que eu tenho, eu fico em casa planejando as minhas aulas ou descansando, né? Porque é uma correria, né? Todos os dias em sala de aula não é fácil. O Márcio Camargo perguntando se você vende. Deve ser armadura, né? Não vai vender sua armadura. Eu tenho que perguntar ao rapaz que fez se ele tem outra lá para vender para você. Diga aí o Instagram dele. Ele faz. Diga aí o Instagram dele. Quem quiser, pede para ele. O que fez o meu capacete agora, esse aqui foi o Luciano Street 7, né? Que é o Luciano lá de BH. Mas eu vou fixar depois numa foto. Fixe aí. Deles, pro pessoal saber. E recentemente também quem fez a armadura foi o Rodrigo Soldier, né? Que fez essa armadura, né? E quem fez a minha meu capacete, o atual, né, do Jaspion, foi o Mika Maker, também lá do sul do Brasil, excelente cosmaker. Mas eu vou estar fixando, né, marcando eles aqui no meu Instagram, porque é assim, sempre que eu posso, eu reconheço, né, como você falou, tem que reconhecer o personagem, com certeza, profissional, né, dar os créditos devido a quem merece, né. É verdade. Tá vendo aí, Gleicijane? Depois vai lá na página dele e vê aí quem foi que fez a armadura para você. Você prometeu, agora cumpra. Ela tá dizendo aqui, Gleicijane, açaí com farinha, né? Porque eu sou apaixonada por açaí e aqui na Bahia também é muita coisa, tem muita farinha e eu sou apaixonada por farinha. Então aqui a conversa é açaí com farinha. Um grande abraço, mandando aqui o pessoal. Bigel, Bigel, Baijo, Baijo. Aí sim, Jaspion
É mais brasileira do que japonesa, exatamente. Tem mais sucesso aqui no Brasil, né? Do que no próprio Japão. É, Dilmar falando aqui, Belém é no norte. Talvez eu tenha falado, não sei se foi eu que falei em algum momento, Nordeste. Mas é porque tem aquela coisa do norte e nordeste, né? Então, é o norte e nordeste, tá tudo em casa. É. Calor, né? É o calor. Mick Maker, no sul é frio. É, no sul é frio, aqui você não passa calor. É no sul, lá você fica de boa com a armadura. É verdade. Não tem negócio de conversa fiada. Cadê? Dilmar, Belém é do norte do país, meu amigo. É isso mesmo, irmão. É norte e nordeste. Cadê? Vamos subindo aqui. Bug, pergunta para o Jaspion o que devemos fazer com esses satangões que querem levar o Brasil para o buraco. Rapaz. Responde, Jair. Não fica em cima do muro, não. Se eu tivesse todos os poderes do Jaspion, né, com certeza muita coisa já teria mudado. Mas, infelizmente, eu não tenho, né? Ó, o treinador Gilberto Santos pedindo para o Jasper dar o contato, que ele quer organizar o aniversário dele só anos 80. Então você entra na página do Jasper, né? Deixa eu colocar aqui no coisa. Aqui, ó. Aranha Ranja. Vou colocar aqui para você ver. Depois você vai lá na página do Jasper e fala com ele no inbox. Fala com ele, pronto, aqui. Fala com ele no inbox. Já coloquei? Acho que já. Fala com ele no inbox e ajusta tudo direitinho. Você tem que ir para o Japão, disse aqui também. Rapaz, se você chegar no Japão, a galera vai se surpreender, pai. Que perfeição, viu? Daniel, tem um episódio triste que não gosto. A morte de Gion. Ah, do monstro, né? É um monstro que o Dalion teve que lutar contra ele. Eu lembro. Gleice Jane está perguntando, está falando aqui. Uma vez perguntei qual o sonho de viagem do meu marido. Ele disse que era o Japão. Perguntei por que ele falou de Jasper. Verdade. Irei. Pois é. Agora o sonho é ir para o Pará. Conhecer lá o Jasper pessoalmente. Quando você vem para São Paulo, acabar com a Cracolândia, disse Lakship. Isso aí é uma luta, né, que não é fácil. Difícil, né, irmão? É uma luta, acredito que seja primeiramente uma luta espiritual, né? Rapaz, tem uma pessoa aqui que está em Berlim, na Alemanha. Aí você vai ter que repetir essa resposta, porque está aqui no regulamento da live, né? E quando a pessoa é de tão longe, mesmo que você já tenha respondido, você vai ter que responder de novo. Sikemi. O nome dela é esse aqui. Como você... Ela é de Berlim, na Alemanha. Ou melhor, está lá. Como você adquiriu essa vestimenta tão perfeita? Um abração. Um abração para você também, minha querida. Eu falei, né? Eu adquiri o capacete com o Luciano, cosmake lá de BH. E a armadura, quem fez foi um cosmake aqui de Belém do Pará, o Rodrigo, conhecido como Soldier. Pronto. Moral virtual, boa noite de Redenção no Pará. Deixa eu correr aqui, porque senão a gente não termina essa live hoje e o Jaspion tem aula para dar amanhã. Moral de novo aqui falando, tirei foto com o Jaspion no Museu da Imigração Japonesa em São Paulo. Olha aí. Legal. Foi você mesmo ou foi outro Jaspion? Não, acho que foi o que está lá exposto lá, né? E tem alguns personagens. Tem uma exposição lá, né? Isso. Legal. Márcio Camargo insistindo aqui, ó. Você vende essa armadura? Não, porque ela é sob medida, né? Então, talvez cabe em mim, mas talvez não caberia em você, né? O nosso querido Elton, que tá aqui botando roupa, ele é meu vizinho aqui, também digital influencer, tem um podcast muito legal. Dilmar, alô, Belém do Pará para o mundo. Exatamente, o Belém do Pará não pode parar. Verdade. Elton, vou comprar um quando for fazer recuperação dos veículos. Vou comprar um quê, nobríssimo?
Paraíba. Deve ser que ele colocou um. Talvez deve ser um capacete. Ah, pode ser o capacete, né? O Miranha, estou aqui no Espírito Santo. É o Miranha capixaba. Vamos ver aqui. Parabéns, Jaipion. Bora, para ver se tem mais alguém. Gente, já estou terminando aqui esta live. Eu sou de 87, diz Leonardo. Meu irmão, eu sou de 80. Vamos lá, para não deixar de responder a todo mundo. Vamos subindo aqui. Vini, você já conseguiu contato com o ator? Já respondi essa aqui, porque está repetindo algumas perguntas. Você falou que está encaminhando isso aí, né? Vai conseguir, se Deus quiser, meu irmão. Bruno tá na área. Jonathan, essa fantasia do Jaspion é tudo. Doni Ferreira dizendo, você é fera demais. Vamos lá, sobe. Carvalho, que dia esse Jaspion aí vai vir aqui na Praia de Santo Tomé de Paripe. Praia de Santo Tomé de Paripe é aqui em Salvador. Uma praia lindíssima aqui em Salvador. Quando é que você vem aqui, Nobríssimo? O Tchutchucão disse que ia me levar para ir. Pronto. O Tchutchucão avisa aí, viu, pra galera. O Já, aqui é da Bahia, nunca São Jacó Birimbau. Hein? Jacó Birimbau é um desenho que um dia vai voltar daí do Japão sumir. Não entendi muito bem, não, mas vamos lá. Miranha, obrigado, amigos. Vamos subindo aqui. Adriano Marcelo, boa noite. Sou de Valinhos e saudades do Jaspion. Na verdade, o canal Manchete. Verdade, saudade demais. Bruno, sucesso aqui na Paraíba. Esse cara é fera. Vamos subindo aqui. Quero uma roupa dessa, disse Marcos Valentim. CDC Paulo, Jaspion, você é o melhor. Sou super fã do seu trabalho. Dá uma surra no Satangois. Moral Virtual, a música do Jaspa está disponível para postagem no Instagram. Postei foto no museu da migração japonesa. Pronto, galera. Acesse aí a página do Moral Virtual. Já você tá gigante guerreiro, né? Já só falta o gigante guerreiro aqui. Só falta o gigante guerreiro Dylan. Ele não ia caber aqui na live, não. Ele é muito, muito gigante guerreiro. Jaspion, boa noite, disse Kelson. Fernanda Faria, me responde, por favor. Fernando, não vi sua pergunta. Tá não, Fernando. Pergunte de novo. Jaspion, quando vamos ter uma série na Netflix? Tá sabendo? Olha, eu tô por fora. Se vai ter uma série, seria ótima, né? Se tivesse uma série do Jaspion, assim, né? Aqui, produzida aqui no Brasil, né? Veria o filme e uma produção, seria... Quem sabe, né? Você toparia, Marcos? Ó, se me aceitarem, claro que eu não teria, quem sabe, como um dublê, né? Daniel, gostaria de perguntar sobre o John Tiger. O John Tiger, né? O John Tiger é de outra série, né? O John Tiger ou é o amigo do Jaspion? Porque tem um episódio que tem um personagem, né? E é um amigo dele que se volta contra ele, né? Acredito que seja esse. Deve ser esse mesmo, o Tiger. É isso mesmo. Ele era um pistoleiro que estava cuidando de crianças, né? Mas só que aí ele se voltou novamente para lutar contra o Jaspion. Eles sempre tiveram essa rivalidade, mas só de luta mesmo, nunca foram inimigos. Moral Virtual, sugiro participar dos campeonatos de karatê, judô e outros eventos ligados ao Japão. Legal também, meu irmão. Jaspion já falou como conseguiu a abertura, diz que quer o boneco do Jaspion aqui. Parabéns pelo trabalho, perfeito, Jaspion do Pará. Você dá aula com a Spadion Laser? Às vezes sim, mas não, como alguns perguntaram, né? A espada, onde foi que eu adquiri essa espada? Eu comprei realmente na internet. Não é a espada original, fiel, né? É mais um sabre de luz, mas para o que eu estou fazendo, ela está servindo bem. Mas eu mandei fazer recentemente a espada original do Jaspion, né? Para quem sabe nos próximos vídeos eu tá
atuando com ela. E aí é perigoso, porque se tomar zero é Cosmic Laser, meu irmão. Verdade. Dilma Coutinho poderia fazer parceria com o Carimbó da Sorte. O que é o Carimbó da Sorte? É uma capitalização que tem aí, é? É, isso mesmo. É como se fosse uma telecena aqui regional, né? Mas, como eu falei, nunca tive nenhum convite, né? Em relação a parcerias financeiras ainda. Nunca tive. Olha aí, convida o Jaspion. O Wilson está dizendo que você ia se dar bem em Caxias do Sul, porque lá está 5 graus. Rapaz, 5 graus, baiano não sobrevive não, viu, meu irmão? Baiano, aqui, rapaz. 25, eu já estou me tremendo aqui. É, o Giovanni Béz está perguntando se a moto já pensou em fazer uma réplica da Alan Moto Space. Sim, inclusive teve um amigo aqui nosso da nossa região aqui que se ofereceu a fazer, né? Mas como eu falei para ele, assim que eu tiver condições, né? Porque tudo é um custo, quem sabe, né, a gente possa dar prosseguimento aí a esse projeto, né? Pois é, Alan Moto Space circulando pelas ruas do Pará em breve, vai ser sucesso. Cadê? Deixa eu ver se tem mais alguém aqui para a gente finalizar. Ótimo trabalho, mano, amava o Jaspion. Gosto do episódio que o Jaspion foi buscar a fruta da vida. Foi no Jardim do Éden, foi? Eu não lembro desse episódio aí da Fruta da Vida. Fruta da Vida. Quem quiser ver o Jaspion no Museu da Imigração Japonesa, no bairro da Liberdade, está no último andar. É, quando eu for em São Paulo, se Deus abençoar, eu vou em novembro, vou dar uma passada lá. Fantástico Jaspion. É, vem para o Sul de novo, 5 graus. Sou de Feira de Sabrina? Deve ser Feira de Santana, né, irmão? Eu não conheço nenhuma Feira de Sabrina na Bahia. É Feira de Santana, Marcos Valentim. É, eu mandei, cadê? Vamos ver mais aqui. Sobe, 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 sobe. Top demais. É, Jaspion, vinha para Brasília. Já de ali isso aqui também. Tá repetindo. Sobe. É a maçã. Eu acho que tem. Eu me lembro que teve alguma situação mesmo de uma maçã no episódio. Agora eu não vou lembrar qual episódio não. Flávia, a fruta da vida é do episódio de Namagiderais. Ah, sim, exatamente. O Iveson Carvalho, de Ilhéus, da Bahia. Cidade linda e maravilhosa, viu? Tenho queridos amigos e amigas aí em Ilhéus. Um grande abraço. A fruta da vida foi no episódio Jiraya. Disseram aqui. Eudrica, dialeto do Jaspion extremamente paraense, amo. É o dialeto que a gente chia muito aqui. Alves, Jaspion, sou teu fã, sou professor de filosofia e amo seus rios. Vamos fazer parcerias. Olha aí, entre em contato aí com Alves de Melo Leonardo. Quer fazer parceria aí, professor de. Imagine aí, professor de filosofia com professor de matemática. Vou usar a imaginação mais ainda. Cavalcante, da hora, família. Exatamente, estamos aqui, nobríssimo. Tem mais gente mandando mensagem aqui, aplaudindo. Sou fã do Jaspion. É, que armadura linda. Meu sonho é dar um rolê com uma dessa, disse Rafael. Essa aí não que é sob medida, é ter que ver a sua. Foi isso mesmo que ela falou. Aí, Flávia, exatamente. Flávia deu a luz. É, Jona Lima, ele usa essa máscara toda hora? Máscara não, capacete. Não tira para dormir? É só fazer assim que saia. É, Cruve, conheço todos os episódios. Qualquer dúvida, eu ajudo. Olha aí. Jaspion, um forte abraço, amigo. Nosso querido aí, o Ive de Ilhéus, mandando um abraço. Abraço, Daileon. Deixa eu ver aqui. Pede para o Jaspion finalizar a live chamando o gigante guerreiro Daileon. Daqui a pouco ele vai chamar. Ótimo trabalho, professor. Parabéns. É, Giovanni Baez e Gilmar Ferreira. É,
Joná Lima, ela... Não, já respondeu, não, já vi também aqui. É muita gente participando. Gente. Parabéns, Jaspion, por essa galera que te segue. Marcelo de Campinas, São Paulo, também está aqui. É, quanto custa uma dessa, ele já falou. E é isso aí. Pessoal, são exatamente 20 horas e 55 minutos. Nós estamos chegando ao final dessa live histórica. Né? Queria mais uma vez agradecer ao gigante guerreiro Dailion, não, ao Jaspion. Dailion foi convidado, mas ele disse que estava sem energia e não pôde participar hoje. Mas parabenizar aí o Jaspion, o Marcos, por esse trabalho que ele desempenha, né? Esse trabalho maravilhoso, porque ele lida com crianças, né? Ele lida com o imaginário infantil e, através disso, ele acaba trazendo a vontade, né, de aprender, a vontade de crescer, e isso não tem preço, né, não tem valor, tem valor e não tem preço, né, o que tem valor é muito melhor, é, não tem preço, e eu acredito que os frutos vão ser colhidos, né, muito em breve por essas crianças que são seus alunos. Então, assim, eu fico muito feliz, né, de termos pessoas como você no Pará. Quem dera que tivéssemos pessoas como você em cada estado, em cada cidade deste Brasil maravilhoso, né, para, né, estimular as crianças a estudar. Né, o Videoplay, quando você vem para Bragança do Pará, está, né, perguntando, tem alguma previsão de ir para Bragança do Pará? Se surgiu o convite, né, quem sabe... Não, só falta o convite, ele vai para qualquer lugar, né? Pega a Lambot Space e vai, ou então vai lá no, na nave do Dailion e vai. É, tem uma curiosidade aí, tem a roupa e tem a armadura Metal Tech. Tem a armadura do Magaren? Ele só tem o capacete do Magaren. Em breve, né? Em breve, quem sabe, né? A armadura do Magaren, como eu falei... E também a armadura do Kamen Rider Black. O Renzo, como faço para fazer uma foto contigo? Você é de onde, Renzo? É só você ir de encontro ao Jaspion ou o Jaspion ir até você. Pois é. Então é isso, meu irmão. Eu queria que você deixasse aí suas últimas considerações. Como as pessoas podem te procurar. Se já tem algum evento cosplay aí com a presença do Jaspion já programado. Certo? E desse seu recado final. Eu gostaria de agradecer a oportunidade que o nosso amigo Dantas está nos dando hoje, né? E a todos vocês que participaram aqui, que puderam conhecer um pouquinho do Jaspion paraense, do professor Marcos, para mim é motivo de alegria, porque é o reconhecimento que vocês me dão. Eu sempre falo, eu não sou um artista, mas eu procuro usar esse personagem e outros, né, para levar a alegria, para levar a nostalgia, para trazer boas lembranças, né? É, recentemente eu estive num evento, né, e encontrei um jovem e ele começou a me abraçar, né? Ele disse: "Olha, eu sou muito fã de você, Jaspion, porque foi através do meu pai que já partiu e hoje eu conheço você". Então, quando eu vi você, na mesma hora eu lembrei do meu pai. Então, aquilo para mim marcou bastante, porque são esses momentos que nos marcam, né? Então, isso é uma oportunidade que a gente tem de cultivar boas lembranças e trazer boas lembranças novamente. Então, o Jaspion trouxe não somente para mim, mas também para os meus alunos e para outras pessoas que têm a oportunidade de me conhecer, de ver os meus vídeos, né? De conhecer o personagem e a pessoa que eu sou por trás do personagem. Sensacional. O Renzo está dizendo aqui que é do seu bairro, viu? Sou do bairro do Marcos. É? Do Marcos? É aqui perto. Eu sou aqui do bairro... Para quem não conhece, eu sou de Belém do Pará, do bairro da Marambaia, né? Do bairro da Marambaia. Ah. Então, acho que ele é do bairro do Marcos, que é aqui próximo também. Ah, pronto. Então aí, já articula aí, já fala com ele no inbox, que para você tá mais fácil conseguir essa foto, viu, meu irmão? Você é um felizardo, mora perto do gigante,
mora perto do fantástico Jaspion, meu irmão. E de repente o gigante guerreiro Dalio aparece aí do nada. O pastor José Geraldo Gonçalves, a melhor época da minha vida. Meu irmão, eu concordo plenamente, viu? Uma das melhores épocas da minha vida. O Edmilson pergunta a ele por que a arma fica do lado esquerdo. Ah, é canhoto? Jaspion é canhoto? É porque eu sou canhoto, então eu fiz essa brincadeira, né? No começo a arma era do lado direito, normal. Muita gente acha que eu estou invertendo os vídeos aqui no Instagram ou lá no YouTube ou no TikTok. Não, gente, é porque eu sou canhoto realmente. Então, a do Jaspion normal era no lado direito? Do lado direito. Eu que já fiz essa brincadeira para tomar atenção realmente das pessoas. Disse, não, vou colocar do lado canhoto, porque eu sei que muita gente vai achar que eu estou invertendo os vídeos, né? Colocando, postando, invertendo os vídeos lá na edição. Não, eu sou canhoto realmente, né? Então, para mim, fica muito mais fácil puxar a arma com a mão esquerda. Né? Maravilha. O Disseu está discordando de você aqui, ó. Te considero um artista sim. Eu discordo também, viu, Disseu? Ele é um artista sim, certo? Um artista completo, né? Quem faz o que ele faz. Porque é o que a gente já, é o que eu já falei aqui, né? E não é rasgando seda. E porque assim, a gente observa as pessoas, os cosplays e tal. E assim, tem alguns cosplays, algumas pessoas que se vestem de armaduras de heróis, que você percebe que não é a pessoa pelo andar, pela forma. Não tem como perceber diferença nos trejeitos do Jaspion e os trejeitos do Jaspion paraense. Entendeu? Você faz muito perfeitamente. Assim, você, isso é dom, isso é artístico. Então você é realmente um artista. Então, galera, sigam este grande artista, Jaspion, que ele merece realmente que você acompanhe os seus vídeos. Edmilson. A do Jaspion fica do lado direito. Me deu um bug aqui agora porque eu não lembrei, mas fica do lado direito. Lado direito. Top demais, Jaspion. Deixa eu ver que já chegou mais gente aqui, só pra gente ver de todos e finalizar aqui a live pra não ficar ninguém de fora. Videoplay, minha irmã mora aí, Marcos. Aí, Belém. Mora aí no Belém do Pará. Sobe, pronto. Fechou aqui. Galera, obrigado a todos que assistiram essa live ao vivo. Obrigado a vocês que estão assistindo agora, depois de gravada. Né? Lembrando que essa live fica gravada aqui no Facebook, no YouTube. Lá no YouTube, Jornalizando por Ednei Dantas. E aqui também no feed do Jornalizando Ed Dantas. E eu vou colocar como colaborador. Então, provavelmente vai estar lá também na página do Jaspion simultaneamente essa live para você que quer assistir gravada, ou você que pegou, né, pela metade no final, você vai ter essa oportunidade de assistir. O Renzo disse aqui, Cavaleiro dos Zodíacos era minha outra paixão, eu adorava o Cavaleiro do Zodíaco, muito bom. Eu preferia Jaspion, Machin Man, Black Kamen Rider, Charivan, e depois veio o Cavaleiro do Zodíaco, Giban, Jiraiya. Ó a arma do Jaspion aí, ó. Além de jornalista, Jaspion, eu sou policial militar. Olha, então eu também tenho uma arma dessa aí. Viu? Essa aqui é a laser. Essa é a laser. A minha não é a laser, não. Meu irmãozinho, brigadão. Sucesso. Conte com o Jornalizando para divulgar qualquer coisa. Somos parceiros, certo? Estamos juntos sempre. E... pronto, é isso aí. Então, obrigado, chame o Dailion aí para finalizar a nossa live. Dailion! Pronto. Tchau, meu irmãozinho. Tchau. Fica com Deus. Um abraço. Obrigado, até a próxima. Tchau, galera. Avante, gigante guerreiro Dailion!